Nobre, hoje vou deixar vocês escolherem filminho grátis. Deixarei você escolher filminho grátis. Deixa eu botar o chat aqui bolado. Você tá no motel? Cara, é porque... Pera aí, deixa eu me explicar. Não estou no motel. Deixa eu me explicar. Vocês estão vendo que o quarto tá diferente. Não tô comendo ninguém. Queria, né? Mas não tô comendo ninguém. Não estou no motel. Na verdade, meu nobre, eu mudei de quarto porque o meu andar tava sem internet. Ontem eu não consegui fazer live e nem hoje de tarde. Eu tava quase 15 horas sem internet e aí descobri que o problema era no primeiro andar. Entendeu, meu nobre? Aí eu troquei agora. É que tem internet. Mas isso aqui, galera, ó, calma aí, deixa eu explicar. Isso aqui não é o bagulho de ficar roçando aquelas mulher imensa. Fica rodando parecendo a porra de um frango, tá ligado? Não é, não. Vou levar vocês aqui. Deixa eu ver se não vaza nada ali, né? Que... Peraí, deixa eu ver se não vaza nada aqui, porque tem algumas coisas aqui, peraí. Ai, meu amor. Deixa eu ver, tem alguma coisa aqui? Ó, galera, pode travar aí, porque eu vou tirar o notebook do caralho aqui, tá bom? Pera aí. Ó. Olha aí, ó. É o bagulho da TV, ó, tá vendo? É uma TV-lisão que tá ali atrás. Ela fica grudada no pau. Você tá vendo que é um quarto de hotel normal? Quer dizer, normal não, né? Normal que vocês podem pagar. Um quarto de hotel normal é o que cabe no bolso de vocês. Entendeu, meu nobre? Assim, com todo respeito, obviamente, né? Não querendo desmerecer ninguém. Entendeu? Tira a suspensão de ruído. Pô, mas não tá, não, velho. É o fone do... É o fone do... Caralho. Ai, meu nome. É o fone do... Do notebook, pô. Tá ruim pra caralho? Deixa eu ver aqui. Tá não? Ah, que bom, chat, que bom. Então, galera, hoje é o meu último dia aqui, beleza?
Depois disso, as lives vão voltar ao normal, tá bom? Depois disso, as lives vão voltar. Pô, tá no chat minha voz. Bom. Isso, porra, Luan, também fui no show da Mariah. Foi porra nenhuma. Foi porra nenhuma. Valeu, rapaziada. Selo Vai voltar de voo e peste. Eu acho que essa porra nem pode mais. Porque, tipo assim, eu acho que fale, né? Se tu tem uma empresa de avião, o bagulho cai, eu acho que ninguém vai querer ir de novo, né? Pagar pra vir. Eu acho que não. Sim, o alerta tá funcionando, meu nobre. Eu acho. Vai ter vlog do hotel? Pô, pior que não, cara. Porque eu fiquei muito. Eu fiquei, tipo assim, eu vim pra cá, aí, porra, fiquei no hotel jogando Tekken. No hotel jogando Tekken, fui pro show da Mariah, voltei, dormi e tô aqui. Aí é foda, meu nome. Porra, na moral, foi muito bom o chat, papo 10. Showzinho da porra. Eu vou botar um downhills aqui, só pra gente brincar. Porra, chat foi muito, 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 muito foda. Vai jogar o God? Vou amanhã, chat. Assim que sair, negão. Já era. Caralho, só tinha o quê? Viado no show? Porra, tinha muito lá, mano. Tinha pra caralho. Tipo assim, eu sabia, né, que a comunidade gostava da Mariah, mas eu não sabia que era 99%. Falei, caralho! Porque eu não vou mentir, chat, eu achei que ia um público mais velho, tá ligado? Uma galera assim de 50, 40 anos, tá ligado? Porque a Mariah é, ó, lá da época de 80, filho. Que nada, filho. A Mariah entrou no palco, aquele leque. Uma doideira, mano. Não, God of War tá muito foda. Cheguei na Terra. Ô, Julinho, tu não baixou o pirata não, né, cara? Tá tendo muita gente que teve o e-mail hackeado, mano. Canal de YouTube. Porque se você não baixar do próprio bagulho do crack, tá dando ruim. Porque, tipo, tem site. O que que eles estão fazendo, rapaziada? Ó, assunto sério. Presta atenção. Favale, clipa aí, o viado. Presta atenção. Uns caras, o que que eles estão fazendo? Eles estão pegando a ISO do Ragnarok já craqueado, modificando, botando a porra do vírus. E eles criam a porra daqueles blog aleatório, tá ligado? E patrocinam pro Google. Então, na pesquisa, eles sempre vão ficar ali em primeiro. Aí o cara clica, vê o site ali e fala: foda-se, tá craqueado e baixa aqui, ó. Então, meu nobre, toma cuidado se for baixar craqueado. Baixa um craqueado, entendeu? Que de respeito. Senão vocês vão se fuder. Ainda bem que eu não tenho PC. Eu tô falando isso, mas na época que eu tinha um PC, eu baixava tudo pirata mesmo, foda-se. Tudo. Witcher 3, quem aí já baixou Witcher 3 pirata? Você tinha que baixar o jogo, depois você tinha que instalar o crack, e depois você tinha que instalar a tradução do crack, e tipo, era a tradução do coisa, aí tinha que fazer a tradução. Aí, ó, tu tinha que instalar o jogo base, craquear o jogo base. Depois você tinha que craquear a DLC, depois fazer a tradução da DLC, depois você tinha que fazer com a outra DLC. Moleque, era mó doideira pra jogar essa porra. Tá maluco. Era mó doideira do caralho. Mas vão começar a encher tudo de vírus. Que explode as peças do PC, com certeza, meu. Bolsonaro come sub 8, mandou R$ 5. Opa, obrigado, Luan, querido. hoje fui pegar meu filho na creche
e ele tava deitado na merda, todo espatifado. Eu peguei ele e usei ele de bola de boliche porque ele é gordo. Calma aí, cara. Caralho, chat, sacanagem. Você não sabe o que tá sendo recomendado pra mim no YouTube. Apareceu pra mim assim: crianças mais perigosas do mundo. Moleque, apareceu shorts de criança que matou o pai. Shorts de criança que esquartejou os irmãos. Caralho, velho, que porra é essa? Aparecendo essas porra pra mim, mano. Doideira. Tá maluco. Quando volto, volto amanhã, meu nobre. Queria poder passar mais tempo aqui, mas... Nossa, tô mó tempão já sem fazer live, na moral, tá ligado? Eu vou pra casa, né? Mês que vem tamo aí, tá aí o Ronaldinho aí. Já fazer a livezinha junto. Só que, galera, a live com o Ronaldinho vai ser dia 9, 9, 10 e 11. Depois desse dia, chat, eu, Luan, não existo. Já tô avisando. Ah, Luan, o que você vai fazer? Não interessa. E por desse dia, esquece o Luan Gameplay, esquece live, esquece tudo. Ah, galera, eu queria mostrar pra vocês o bullying bugado. Eu queria mostrar pra vocês o bullying bugado. Peraí, calma aí. I guess I can't be right now. Let's go. Tá aparecendo um bully pra vocês, gente? Moleque, olha quem tá nesse bully. Olha. olha quem tá nesse bully. R$2. Salve, Luan. Salve, joga mais um Supplay. Ou joga Fast Faton novo EP. Joguinho curto de terror é 2 horas ou menos. Olha a ruivinha da BGS, meu nome. Richard Ryan mandou R$2. Oi, Luan. Pode me ajudar a realizar meu sonho? Estou fazendo um filme e queria divulgar que você divulgasse o Instagram do filme. O @ jurassic.builder. Me ajude a realizar meu sonho. Obrigado. Eu não te ganho por R$2? Teu sonho é uma merda. John então mandou R$12. Valeu, fala, John. Luan, a live do Cross foi maravilhosa. Obrigado. Estamos orgulhosos de você vencer seu medo de podcast. Sucesso seu imenso. Te amamos. Muito obrigado, mano. Vocês também me ajudaram muito. Muito foda. Ali foi muito foda, meu nome. Esse aí é o bullying bugado, gente. Esse é o bullying bugado. Ó, se liga. Aí, cadê? Deixa eu fazer um checkpoint aqui só pra rir. Ó. Tem um mod menu aqui bolado, ó. PT. Eu posso ser qualquer um, chat. Olha aí, chat. Ai! Quem vocês querem que eu seja, chat? Ó, oh, posso ser. Ah, pera aí, mano. Ah, calma aí, mano. Ó, oh, pega o moveset. Ó, o moveset. Calma aí, chat, peraí. Deixa eu pausar aqui o coisa. Chat, agora olha isso aqui, meu nobre. Olha isso aqui. Eu posso vir aqui no mundo dos games. Aí tu fala assim, alô, eu quero virar viado. Calma aí, né? Assim, não. Caralho, essa porra tá com drift? Que porra é essa, mano? Aqui. Calma aí, meu nobre. Você vem aqui, ó. Você pode escolher o estilo dele, ó. Estilo, aí você bota uma mulher. Ó. Estilo fêmea. Oh!
Gordão dando cu, mano. Olha lá. Gordão dando cu, mano. Bolsonaro comunista mandou R$2. Olha, Bolsonaro. Oi, Luanzinho. Te amo. Parabéns por aquele vídeo de podcast. Você merece tudo de bom. Depois vem aqui em casa pra a gente fazer gostoso. Oh. Prometo não cagar em cima do seu piu-piu. Vamos fazer gostoso. A diva, a diva. Aí. Eu, Luanzão, já falei. Vou pro show da Mariah Carey. Eu vou chorar no show da Mariah Carey. Não adianta me segurar. Eu vou chorar no show da Mariah Carey. Já avisei. Ó, oh, olha aqui, ó. Oh. Cadê? Ele tem um... Olha lá. Eu. É o quê? Eu não vou poder ver o show do Mariah Carey? Então toma. Ai, eu. Ai, eu. Ai, eu. Toma, seu merda. Só que esse bagulho aqui, chat, é muito roubado. É muito roubado, porque tu pode ficar... Tu pode stunar os caras, tá ligado? Ih, fodeu. Porra, aí fui pro caralho. Pera aí. Pô, foda que esse jogo ele gosta de travar, chat, por causa dos mods. Aí entrou. Ó. Tem uns bagulho aqui, chat, que eu não vou fazer, tá, chat? Que... Né? Pode botar aqui, ó. É... Cadê? Flags. Munição infinita, vida infinita. Beleza. Cadê? Capítulo. Se liga, chat. Opções. Beijar qualquer um. Literalmente. Qualquer um. Não, chat. Não farei isso. Não farei isso, mas vou ativar. Não farei isso, impune. Não, não vou fazer isso, chat. Não vou fazer isso, não vou fazer isso. Não vou fazer isso. Lacostim Piro Mole mandou R$5. Valeu, Lacostim. Salvei Luanzinho Gameplox, cara. A live do Cross foi MT Show. Foi porra, obrigado, te ver lá. E com seu sucesso e seu pau cresçam cada vez mais. A morte é no ar, mano. É no ar, mano. Tamo junto. Cadê? Deixa eu me tornar um cara brabo aqui. Deixa eu me tornar um cara brabo aqui no mundo dos games. Deixa eu me tornar um cara brabo. Aí a gente pode virar o diretor, moleque. Caralho. E caralho, qual foi, mano? O que tá fazendo comigo aí? Tá maluco? Quer morrer, filho? Tá maluco? Tá maluco, porra? Quem tu acha que tu é? Toma aí, filho. Tá achando que tu é quem? Tá achando que tu é quem pra me bancar, filho? Tá achando que tu é quem? E que? Caralho, ajudaria? Já era, meu nobre. Já era, meu nobre. Tu também. Tu quer o quê? Já... Moleque, hit kill. Hit kill, maluco muito brabo, meu nobre. Hit kill. Oh, oxi, oxi. Tá maluco, porra? Aí, moleque, muito da hora, né? Aí tu pode mudar o estilo dele, ó. Pro do player. Aí a gente vira o Jimmy Hawkins. Tá ligado, meu nobre? E aí, meu nobre? E aí, meu nobre? Como é que tá? Como é que tá essa consagração, meu nobre? Então me dá um beijo aqui. Ele como... Dá um beijo aqui. Pode dar beijo em qualquer um, chat. Mas eu não vou fazer isso se você chama. Não, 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 não. Não, chat. Não, não. E aí, meu nome? Vai estudar, sua vagabunda. Vai estudar, porra. Vai estudar, meu nobre. Cadê? Deixa eu ver aqui. Armas. Deixa eu ver aqui. Câmera. Porra, câmera é uma arma? Colono. Cara, tem a marreta.
Sabe, ah, menor, calma aí. Vale a pena excluir um canal de 30 inscritos e começar do zero? Será que dá pra fazer isso com a mesma conta? Tô com receio do YouTube sacanear. Olha que eu vou marretar aqui uma criança aqui, mano. Calma aí. Qual foi, mano? Moleque, na moral. Eu vou deixar tu ir embora. Porque não era teu momento. Vai ser esse aqui mesmo. Foi mal, cara. Foi mal, viado. Toma, filha da puta. Morreu, viado. E aí, manobre? Caralho. Toma, filha da puta. Caralho, mó porradão, viado. Caralho, mó porradão, viado. Que isso. Ela foi me caguetar? Tá. Pobre. Mário Gomes mandou R$2. Tem skin de pagodeiro. Calma aí, cara. Que isso, gordinho? Tá maluco? Moleque. O menorzinho tomou uma marretada na cabeça e levantou, velho. E tu também? Raio o caralho, filho. Não tem raio pra tu, não. Rapaziada, vamos estudar, hein? O dois. Bora estudar, meu nome. Caralho. Ih, caralho! Ah, meu filho, tu não... Cyborg mandou R$2,07. Valeu, Cyborg. E aí, Luha, meu nobre, queria te perguntar se você já duvidou da sua sexualidade. Olha pra você. Gordo, velho. Careca e ficou todo emocionado no show da Diva Pop, não sei o que ela fiquei, é. Fiquei, mano, fiquei, papo de, mano. Pode zoar à vontade, eu fiquei mesmo, velho. Eu tava muito feliz, mano, sem sacanagem, velho. Eu gosto muito da Mariah, mano. Eu gosto muito mesmo. Cadê? Tem teleporte, porra, teleporte. Vamos pra onde? Asilo, porão, carnival, show de horror, ringue de boxe, praia. Vamos pra praia. Vamos mudar de skin. Viro quem agora, chat? Vai tomando no meio do teu cu, vem mamando a cabeça do peru, vem mamando a cabeça do meu cu, vem mamando a cabeça, vem chupando então, vem mamando a cabeça do meu cu, vem mamando chupando o cabelo do meu peru, vem mamando a cabeça do meu cu, vem mamando, vem chupando. Peraí, chat. Galera, lembrando que eu não posso gritar, tá bom, meu nome? Então a live hoje tá mais tranquila. Tá mais de boa. Ah, menor, você o menorzinho. Osvaldão mandou R$2. Oi, Luan. Gostou da minha mensagem lá no podcast do Cross? Agora o meu destino estará junto ao seu. Estarei sempre aqui, sempre com o mesmo propósito. E galera do chat, digitem Osvaldão come Luan. Pobre. João mandou R$2. Tô revoltado, hein? Breaking News. Apos live do Cross sucesso sobe a cabeça do Luan. Ele invade escola local pra dar uma retada nas crianças. Mas foi pra... Que isso? Que isso, filho? Sai de cima de mim, moço. Eu sou criança, filho. Tá maluco? Olha. Sou criança, porra. O seu cu, filho. Vamos se fuder também. Vai se fuder, filha da puta. Caralho, moleque, imagina isso aqui na época do Play 2, moleque. A
pra cá do caralho, todo mundo, filho, foda-se. Cuida da mãe aí também, também, cuida da tua mãe. Cuida da tua mãe também. Se fudir, cuida da tua mãe. Dou a bunda. Autismo Pet de 7 mandou R$5. Gosta mais da Maria Aia do que da Ariana Grande? Ou tem espaço para todas e VC gosta igualmente? Alias, engraçado que esse microfone N pega tua risada aqui. Não pega não, porra. Eu gosto mais da Mariah, mano. A Mariah, ela é... Ela é como se ela fosse a rainha Valkyria. E a Ariana Grande é uma das Valkyria, tá ligado? A Ariana Grande, tô ligado que a maioria do público dela é o público LGBT, bolado. Mas o da Mariah realmente me impressionou. Eu falei, caraca. Moleque, eu fiquei das três... Não, minto, 2h30, das 2h30 até 11 horas da noite, em pé. Quantas horas foram, chat? Doze? Nem falei, não. 9? Calma aí, cara. Caralho, que isso? Todo mundo batendo no meu nome, velho. Deixa eu mudar aqui a seleção de capítulo e eu boto logo 6. Bom. O profeta mandou R$2. Valeu, profeta. Luan, seu filho de uma rapariga velha. Já diga. Tem 2 semanas que você está com filha da putagem pra não ver filme. Tu é um merda, jurei. Ai, tu. Caralho, viado. Me como fala assim? Que hoje vai ter filme, seu viado. Vamos Mulher, virar fã. Não dá, mano. Tem que sair daqui amanhã de manhã, porra. Hoje. Hoje eu vou. Tem que dormir cedo, porra. Eu vou deixar vocês escolher o filme de amanhã, porra. Não tem como, mano. Aí se eu ver filme, eu vou virar do... Macaco mandou R$5.55. Luan, suas lives sempre me ajudam muito. Não importa o qual merda foi o meu dia, sempre que volto pra casa me alegro com suas lives. Foda-se. Te perguntei nada. Galera, olha esse aqui. Esse aqui é brabo, tá? Skins da skin Jimmy. Agora você pode mudar o estilo do Jimmy e olha o que acontece, chat. Ah, calma aí, cara. É isso, gente. Que isso, cara. Virou um cachorro, velho. Ó. Pega ele, filho. Shapeado? Isso. Agora dá pra fazer o contrário. Necrofilia do Bem mandou R$2. Valeu, Necrofilia do Bem. Salve, preto. Quanto salve. Pra fazer uma saudação ao nosso Deus. Hitler. Eu me li, né? A gente pode virar o cachorro, chat. Ó. Virei, ó. Au! Pode virar o pitbull e comer as rações. Porra. Ai, gente. Moleque. Que isso? Caralho, feião, moleque. Só que o ruim desse mole... R$2.22. Valeu, Zeus. Salve, Luan. Se você tá pensando em ir morar em um apartamento, as livres vão ser que nem essa. Mais silêncio e sem gritar. Não, tá maluco? Aí pega. Será que tá beijando de cachorro? Cadê, vem, gordinha? Comigo não tem tempo ruim, não. Que isso?
Peraí, calma. This forever. Peraí, que isso? Que isso? Que isso? Calma aí, cara. Caralho. Espadinha da Silva mandou R$2. Assume logo que tu é gay, seu gordo baitolo. Eu? Velhão assistindo show de música LGBT. Ah, para, mano. Manda salve, Kaká. Salve, meu nome. Caralho, Pitbull virou uma criança, meu nome. Tá fudido, meu nome. Vem? Esse teu cu, mano. Caralho, fudeu. O Pitbull viu a criança. Fudeu, mano. Que isso, Pitbull? Que... Ah. Isso. Taurus mandou R$2. Salve, Luan. Tu de frente tá aparecendo recriando Gummies sem orelhas. KKKK. Porra, é foda, mano. Eu te falei, cara, que o mal do gordo... É o perfil de lado, mano. De lado é um, de frente é outro. É tipo Shrek. A Fiona, tá ligado? Que de dia é um, de noite é outro. É um gordo, mano. Um gordo de frente é uma pessoa. De lado já... O que é isso? O que é isso aí, meu filho? Que porra é essa aí? Vocês aí. Circulando. E aí, gatinha? Não beijei. Tamo junto. Oh my god, what happened to your pants? I love to study in the library. I haven't told anyone. Calma, deixa eu ver o que eu posso virar aqui. Pô, será que dá pra virar? Será que dá pra virar aquelas irmãs gêmeas toda fodida? Opa! Are you embarrassed to look like that? Oi? Ei! Oxi! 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 Que susto, porra! Oxi! Que isso, caralho? Caralho! Que isso aqui? Que isso aqui? Que porra é essa, filho? Caralho! É pra beijar a gorda, cara. Que isso? Ela não quer beijar? É o X que beija? Caralho! Deixa eu ver. Não dá pra beijar. Que isso, cara? O moleque foi desesperado. Caralho. Se fuder. Porra, não dá. Ei. Caralho, só doideira, mano. Deixa eu ver. Nossa, dá pra virar aquele professor pedófilo. Meu Deus do céu, medo desse mod. Caralho, Jerusa. Deu. Deixa eu beijar o diretor. Ih, meu nome. Vem cá, me dá um beijo. Dá um beijo, meu nome. Me dá um beijo. Me dá um beijo, meu nome. Cadê? Cinecal mandou R$3. Peraí. Salve, Luan. Tenta aumentar o nível do beijo pra ver o que acontece. Manda salve pro canal. Não dá pra aumentar, só fazendo as aulas, pô. Mas eu tentei fazer uma missão com o mod, ele trava, pô. E aí, diretor? E aí, meu nobre? Porra, quero beijar alguém, mano.
Cara, é feio, mano. O mod trava, pô. Esqueci disso. Ah, yes. So you must be Hopkins. Aí o jogo trava, puta que pariu. Fica carregando forever. Lô, tirou um tempo com tua namorada? Era o que tu esperava? Ela é bonita, igual nos clipes? Valeu cada centavo. Que namorada, meu nome? Que namorada? No clipe, abri todas as portas? E caralho? Oxi! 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 Tá porra, menor! Ah, Mariah? A Mariah é maravilhosa. Caralho, que doideira, chat! Nossa, deixa o gigatão descobrir esse mod aqui. Olha, tem algum lugar que vocês queriam que eu veja aqui, gente? Essa porra aí. Acessória mandou R$ 2. Boa noite, Luan Gameplay. Então, sobre o valor de R$ 30.000 que você deu para comer, a Maria vai ter que ser cancelado. Ela está com diarreia. Porra, moleque, na moral, eu comi o cu dela cheio de merda. Eu chupava a buceta dela toda cagada, moleque. Moleque, aquela mulher é maravilhosa, moleque. Moleque, a coroa tá bonita demais, Cross mandou R$ 2. Vai se foder, Luan, seu gordo do caralho. Nunca mais volte no meu podcast. Você deixou a cadeira toda suada e a marca da sua bunda nela tá até com cheiro de cu e ainda mijou no chão do banheiro quando foi. Vitor Pipizão mandou R$ 2. Valeu, Vitor. Como ser feliz genuinamente, levemente, estando banhado em tristeza nesse mundo melado de bosta? E no show da Maracanã, meu nome. Livros, armas. Pera aí, chat. Deixa eu ver. Que isso? Caralho! Moleque, passou uma criança do nada, hate you. Fiz nada, velho. Acho que são os Pitbull. Porra, não tem as mulheres, mano? Pô, tem que ter aqueles anãozinhos, mano. Os anãozinhos do circo. Será que o senhor emagreceu e virou recreando, chat? Vocês estão falando que eu tô parecendo ele? Caralho, o que que é isso, mulher? Caralho, o que que é isso, mulher? Caralho. Meu amigo, eu nunca vi esse boneco. Vocês já viram, gente? Eu nem lembro o número que tava. Né? Miguel mandou R$ 2. Olha, Miguel. Live gravada de 2018. Ah, mané, calma aí, mané. Calma aí, mané. Tem. Deus do céu, cara. Calma aí, cara. Ah, calma aí, mané. Que isso? Caralho, feio, mano. Ih, não dá pra beijar. Pera aí. Caralho, feio, mano. Agora dá. Caralho, que porra é essa? Ah!
Caralho, feião, mano. Caralho. Galinho Devil mandou R$2. Salve Luan Gordo. Transfeminazi sabe o meme do Luanzito fui eu que fiz em 2023. Postei no Reddit antigo, era só pra rir, não sabia que inscritos e a bagunça toda hora não, que te chamam de Luanzito e Rio Cacá. Deus me livre, mas Deus me livre. Menor fã do Babi Metal mandou R$2,01. Valeu, menor fã do Babi Metal. Luanzito, tu viu Luanzito, que a Babi Metal anunciou um show solo? Isso mesmo, show solo pro dia 21 de outubro em São Paulo. Os ingressos estão disponíveis pra comprar desde o 18 de setembro. Caralho, Scott. Vi não, né, mano? Scott, cano de água. Caralho, filho. Ah, é aquele do... do final, né? É... é do final. Pô, seria interessante, né? Usar essas armas assim. Receita Federal mandou R$2. Então cara, quer dizer que você ganhava 8 conto do All da Streamcraft. Eu? Por 4 meses. 8 vezes 4 dá 32. E como o dólar dava R$5. Você tirou uns 160 mil kkkk. Eu? Deus me livre. Cheio de dinheiro. Não, não é 8k, era 8 mil reais. Não era Cadol. Pô, se fosse Cadol, porra, não tá nem aqui mais. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Ih, caralho. Deixa eu ver aqui. Agnes Ferreira mandou R$2. Eu gosto tampa de lixeira, bola de futebol, bola de neve. Garrafa. Crianças morrendo, kkk. Lu Rami diz uma coisa porque o Ronaldinho tá falando que você tá namorando e ainda disse o nome da mina, kkkk. É verdade isso? Que nome que ele falou? Que eu não tô ligado. Arma venenosa? A coé, mané. Caralho, calma aí, deixa eu terminar de vez a skin, mano. Porra, se essas skins ficassem... cara, esse jogo seria perfeito se as skins ficassem na cutscene. Porque, moleque, dá pra fazer a melhor dublagem que existe, mano. Calma aí, mané. Olha a mina toda bugada aí, ó. Ai, gente, 11 tá pago. Olha aí, ó. Treino de bunda. Tá pago o treino de bunda. Cara, é toda fodida, velho. Dou a bunda. Caio PXZ. Ah, o jogo travou. R$5. Fala, Luan, seu gordo gostoso do caralho. Fala, manda um meu salve nome pra galera da cidade de Entupizeu com Deleite. Salve, galera da cidade de Entupizeu com Deleite. Tamo junto. O Guter mandou R$2. Vai pra o show do Babi Metal em outubro. Não. Esqueci que pode? Gente, olha como era modelado o jogo de Play 2, irmão. Meu amigo? Que isso, filho? Jogo de Play 2, irmão. Que isso, filho? Vai tirar onda, filho? Tira aí. Caralho. Mó peitão bem modelado, filho. Garrafa Memes mandou R$2. Valeu, Garrafa. Salve, Luan. Eu estava andando e passou duas moças. Uma disse, feio, e sorriu. Fui logo, puxei meu punhal e dei uma facada bem na nuca. Morreu na hora, kkkkkk. Ah, bem rapaziada. Na parte mole entre os dois ossos. Rapaziada, na moral. Aí não. Tem o Carlinhos, mano. Tem o Carlinhos no jogo, mano. Que isso? You're a
Caralho, feio, mano. Abner Ferreira mandou R$2,01. Valeu, Abner. Ele disse que o nome da mina era Duda. Olha lá no canal dele, tá pra todo mundo ver. KKKK. Agora fala que é mentira, seu gordo. Como é mentira. Do Nemori ou não, meu Deus. É mentira. E uma assim, chat? Vocês iam? Cabelo curto, colchão, peito bom, bunda boa, cara de maluca. E aí, chat? Eu confesso que eu queria. Então, galera, eu só tô mostrando aqui porque não tem muita coisa pra fazer no mod, porque não dá pra progredir, não dá pra passar da primeira missão, chat. Aí fica meio... fica meio meme. Caralho, que mani... Oh, tio. Ah, que isso, cara. Pera aí não. Que isso, cara. Pera aí, mano. Calma aí, mano. É, pessoal, infelizmente não consegui segurar. Ontem de madrugada eu perdi o Nofap, toquei uma vendo o discurso do Pablo Marçal, minha tela do PC ficou toda branca, limpei com minha cueca e vesti de volta. Foi bem melo. Calma aí. Ó, tem o moveset dele todo, hein? Mandou R$2. Ativando a expansão de domínio, Luan Gameplay ativa todo o seu poder total. A pessoa que cai na expansão do Luan, automaticamente perde todo o seu dinheiro. Além disso, vira mendigo e vira maldade queimada. Que isso? Moleque, esculacha esse skin, velho. Será que depois do prólogo dá pra usar o mod? Não dá, porque eu já tentei ir de Jimmy sem nada, usar nada e trava. Os caras têm que fazer isso aqui pro PC, velho. Porque aí eu podia fazer cada cutscene com um boneco. Vai ficar maneiro. Vou meter um downhillzinho aqui mesmo dos cria. Otaku Fedido mandou R$10. Valeu, Otaku! Rico Games. Saudade de quando morava no meio do lixo comendo vidro e bebendo cimento. Ah, agora que foi pro CPcast ficou rico. Que ideia. E aí, meu nobre? E aí, diretor, como é que tá essa consagração, meu nobre? Dá um beijo aqui, meu nobre. Calma aí, cara. Moleque feio, tá? Cadê? Vou fazer o RP do mendigo que entrou na escola querendo matar todo mundo. Cano. Rio futebol, extintor preto. Tridente? Oxi. Tá, porra. Isso aqui não lembrava não, hein. Pera aí. Tô rato morto, tijolo, livro, fogo de artifício. Eu vou pegar tijolos. Ah, criançada. Porra, ele não corre. Fudeu. Ch-
Cheguei em casa. Tô em casa, safe house. Safe house. A mulher que se assustou com o mendigo. Se assustou com o mendigo. Cadê a Marita? Cadê a Marita? Pô, onde é que tá a Marita, Maria? Que caralho. Hello, caralho, criançada. Hello, caralho. Oxi. Hello, caralho. Ih, caralho, tu levantou, moleque? Então vem, então. Deus do Preconceito mandou R$5. Luan, porra, parabéns pelo CPcast, foi muito foda. Fala aí se vai ter filme hoje, dito isso. Morte a todos os palestinos e árabes. Que isso, como é que... Cara, infelizmente não vai ter. Caralho. Corpi mandou R$2. Porque tem que estar de manhã no aeroporto, meu nome. Da bola 8. Cheguei agora. Como foi o show da Mariah Carey? Adorei tua participação no CP, Cross Podcast. Porra, foi muito bom, mano. Na moral, foi a melhor experiência que eu tive na minha vida, mano. Porra, foi muito foda, mano. Quando tu gosta muito de um artista, tu vê ele pessoalmente, porra, é outra coisa, mano. Sem memes. Vou botar aqui o... Dá um riozinho pra te dar uma brincada. Olha aí, ó. Não sei porque o chat não tá aparecendo. Deixa eu ver. Sabia que, não sabia que você gostava do Cross tanto assim. Cara, é porque eu não fico falando, né, pô? Imagina, fica tudo a pouco. João Zenta com capricho mandou R$2. Enquanto pra chegar da janela e gritar bem alto, eu quero dar o cu. Por 10 vezes seguidas. Não, tá maluco, ainda não. Aqui é 5 estrelas, moleque. É daqui pra polícia. Aí imagina, ser preso por ficar gritando depois das 10, né? Que tá na lei, então eu literalmente posso ir preso. Eu tenho que explicar pro cara que eu tava gritando que queria dar o cu por causa de R$100. É maneiro? Não é maneiro. Não vai ser maneiro. Aí imagina isso chegando na minha mãe. Entendeu? E já chegou, tá? Pessoal, muito fofoqueiro, moleque. Já chegaram pra minha mãe falando assim, ó, é verdade que Luan vai comprar um apartamento? Falei, caralho, velho, nunca falei isso, velho. Falei que eu tava pensando em financiar, que é totalmente diferente de comprar. Caralho, fofoca rola solta, filho. E eu vejo. Pobre. CPtron mandou R$2. Valeu, CPtron. Boa noite, Luan. Iniciando o programa. Baixando 95 GB de CP no teu computador. Respire para confirmar. Pobre. Mandou R$300, mandou R$2. Olha, meu nobre. Mandou R$500, mandou R$1.000, mandou R$5.000. O que você acha de garotas com tatuagem de desenho, Luan? Garotas com tatuagem de desenho? Acho maravilhoso, pois cada tatuagem reflete algo do seu criador. Entendeu? É uma forma de você conhecer a pessoa apenas olhando para ela. Então, independente de qual for o desenho, eu acredito que seja muito interessante para cada pessoa. Né? É isso que tu queria ouvir? Eu vou com ela. E oi?
Carreira. Modo carreira. Super carreira. Galera, lembrando que a gente vai ter uma livezinha com a Ruivinha, hein? De Downhill. Ela falou que joga pra caralho. Quero ver. Ai, meu xereco! Ai, Beth! Beth, filha da puta! Ai, ai, ai! Meu Deus, viado, essa puta tá pra caralho! Ai, você! Ai, ai, ai! Ai, meu Deus. Um cara de cartola mandou R$50. Luan, você fez o L? Eu? Eu não, eu fiquei em casa. Não vou votar nada, não sou viado. Aí eu vou testar, né? Pra ver se a Ruivinha é boa no jogo. A gente vai jogar via Parsec, bolado. Ele está para ver se é boa no jogo, chefe. No jogo. Respeito, respeito. Caralho, fudeu. Olha aí, ó. Olha aí, meu nome. Ai, meu nome. Pô, imagina esse jogo aqui online, chat. Porra, ia ser maneirinho, velho. Remaster Games. Quem tá nesse quarto aí? Ninguém. Dou a bunda. Sandro GTA 5 mandou R$5. Quando que você vai mostrar a mulher 5 estrelar que você contratou pra ficar aí com você nesse hotel? Pra dar aquela barrigada nas costas? Olha aqui, eu literalmente vim e vou embora pra São Paulo, de São Paulo sozinho. E se tivesse alguém, não notando, mas tipo assim, na minha vida, você não saberia o chat. Um cara de cartola mandou R$13. Olha um cara de cartola. Obrigado dos 50, Luan. Vou comer esse teu botão aí, fica dando mole pra ver se eu não sarrafo a piroca. Porra, eu não te agradeci não, viado. Tô obrigado aí pelo 50, negão. Foi mal. É porque em casa dá pra fazer mais RP, entendeu? Dá pra gritar, porque aqui não dá, mano, infelizmente. Então tá confirmando que tem? Não, não tô confirmando. É como eu falei no Cross. Não dá pra compartilhar bagulho na internet, cara. Porque tem, por causa de algumas pessoas. Entendeu? Todo mundo paga o pato. Porque eu queria muito trazer minha mãe na live. É, pedir minha mãe pra contar a história minha. Mas... pessoal muito maldoso, velho. Outro dia mesmo vi a Pandinha, pô, botando a mãe dela na live. Eu conversei com ela, falei, Pandinha, não faz isso, cara. Pessoal, quando quiser te afetar, vai pegar essa porra aí, mano. Dou a bunda. Lulão mandou R$5. Boa noite, Luan. Quero que os nordestinos tenham uma boa vida e prosperidade. Mentira, quero mais que eles se fodam. Tamo junto, mano. Então, tipo assim, vai de pessoa pra pessoa, tá ligado? Mas eu acho que não vale a pena, mano. Tem pessoas que não servem pra internet, não. Eu, por exemplo, se um dia eu tiver um filho, porra, vocês só vão saber quando o moleque estiver grande. Vou chegar na live do nada. Tô aí, galera, meu filho. Ou será que eu já tenho e vocês não sabem? Vai saber, né? Tem nada, pô, quem dera se tivesse antes. Eu, quando crescer, quero ser igual o Fábio Júnior, filho. Ficar postando no Instagram, no motel, comendo um monte de mulher. Eu queria ser igual ele. Mas, infelizmente, nasci romântico, chat. Assim como a maioria dos homens, né, chat? Sim.
Renan vazou CP, que isso, cara? Opa, teve gankzinho. Valeu, meus nobres. Rapaziada, seja bem-vindo aí, galera do CP Games. Tô fazendo uma live improvisada aqui, rapaziada, porque infelizmente eu tô num hotel 5 estrelas. E não tô em casa, entendeu? Mas sejam todos bem-vindos, meu nobre. O Renan não gostou do God, não, rapaziada? Porque eu vi que ele terminou o God rapidinho. Ou ele só aqui jogar outra coisa? Ele já não gostava daquele jogo? Eu vou jogar amanhã, chat. Conto com vocês lá, hein? Vou jogar ele em japonês. Bolado. Renan vai ser preso, vai nada, rapaz. Rapaziada, vocês têm que apoiar o Renan, mano. Um cara da cartola mandou R$25. Valeu, irmão. Tá desculpado, irmão. Parabéns por todo o sucesso que tu vem tendo nos últimos anos. Tu é um cara muito firmeza. Mandei os 88 que eu tinha aqui pra dar uma moral. Tamo porra, junto, vale, meu porra, nobre. Que moral, meu nobre. Valeu, meu nobre. Muito obrigado. Vocês que são foda. JV mandou R$5. Valeu, JV. Fala, Luan. Boa noite, meu nobre. Hoje é aniversário do primo que eu cresci junto e nós acompanhamos seu canal há muito tempo. Poderia mandar um parabéns? O nome dele é Gabriel. Sucesso parabéns. Demais pra você ser. Tamo junto. Parabéns, Gabriel. Tudo nosso, negão. Ô, Favalito, vai a merda, hein? Favalito, não esquece que o AdSense ainda não caiu, não, hein? Esquece disso. Então, até lá, meu filho. Cuidado. Tá humilde? Eu tô humilde. É efeito... Porra, galera, deixa eu até pegar um... Deixa eu até pegar uma água aqui. Um hotel aqui. Tem uma geladeira com água, com um monte de coisa aqui. Eu acho que é de graça, né? É de graça, né, chat? Quando tem uma geladeira assim, cheia de água. Oh. Não? Eu vou embora, Dan. Teve uma vez que eu vim pra cá e eu bebi um monte de coisa e não paguei. Fui embora, foda-se. Deixou porque quis. Deixou porque quis, foda-se. Ô, Tchugui, salve, meu nobre. Luan, já pode mandar aí pro hotel aquela encomenda que tu pediu? Ainda não. Tu é caro aqui, é, mano. Pô, mas eu vou te falar, mano. Quem tiver oportunidade ou condições, pega, mano, pra entrar num hotel assim, na moral. Porra, ai, moleque, é outra coisa, pra poder, mano. Eu nunca fui tão bem tratado, moleque. Porra, dá vontade de ficar aqui pra sempre, mano. Felipe, é senhor pra lá, senhor pra cá. Opa, valeu, Felipe. Salve, meu nobre. Quais dicas você tem para um streamer iniciante? Copia todo mundo que você acha legal. Miguel mandou R$2. E mistura com seu salve jeito. Salve, Ramel Nobre. Já que você se diz romântico, dá uma dica pra nós de como conquistar o coração da morena. Beijo, gordão, sucesso para você. Cara, depende muito da mulher, cara, tá ligado? Porque eu sou o cara grandão, pô, feião. Mas eu sou um cara grude, tá ligado? Tô a bunda. Eu gosto de andar de mão dada. 123 mandou R$5. Essas paradas. O preço do medo abundante de todas as verdades. Faço a mínima ideia. Mas tem mulher que não gosta nem de andar de mão dada. Aí o que que tu faz? Pra mim já não funciona, entendeu? Se tu vê que a mina é mais romântica, aí tu faz tudo, dá flor. E tem mina que fala, mano, eu quero pica, mete dentro do meu cu. Não quero homem viado, eu quero homem pra me comer, entendeu? Vai de mulher pra mulher, mano. Imagina assim, eu conheci uma mina.
Aí no primeiro rolê ela fala, não, quero transar, vamos foder. Eu já corro, eu vou embora. Por quê? Tá maluco? Sei lá, mano. Essa mina é maluca, filho. Eu corro. Eu vou embora. Imagina. Imagina, César. A mina que tu gosta... Ó, imagina, pensa na mina que tu gosta. Ela fala assim, vou chupar teu pau agora. Do nada. Eu não deixo, não. Falo, não, tá maluco? Vai que o pau tá fedendo, todo fedido. Eu não, mano. Quando esmola muito, santo desconfia. Exatamente, mano. Tem como retirar o redutor de ruído do microfone? Cara, não tem, porque esse microfone aqui é do notebook games, mano. Deixa eu ver aqui, saída. Áudio. Alô, som, Kratos. Vê se melhorou o chat de 0 a 10. Eu botei o fone do Gatinho Games. É ruim? É ruim mesmo? Deixa eu ver. Não é possível. É ruim mesmo? Deixa eu ver. Ah, não é ruim não, chat. Games. Ah, eu vou deixar o que tava mesmo, foda-se. Na próxima vez eu tenho que trazer um microfone games. Tá ligado, né? Deixa eu ver aqui. Cara, mandaram print aqui de pornô. Dou a bunda. Bolso Rola mandou R$5. Isso, rola, mano. Grossa no cu do Lula. Pai tá voltando e vai todo mundo ter que mamar. Faz 22, porra. Caralho, o moleque tem foto, pornô em foto. Que isso, mano? Quem vê pornô em foto? Caralho, Renan é maluco. Imagina, vê a foto parada, estético. Não tem dona ré, não. Infelizmente, meu peru é tranquilo, mano. Reais. Oi. Boa noite, meu querido. Boa noite. Hoje, mais um coisa. Já comeu quantas aí no hotel? Mais uma coisa, mano. Parabéns pelo podcast, mano. Foi o melhor que assisti até HJ. Foi bravo. Valeu, mano. Mais uma coisa quando live de rádio. Então, eu tô pensando em fazer depois da do God. Eu tenho que fazer uma live do God. Depois... É, eu já quero meter uma livezinha de rádio, mas é bom fazer numa sexta-feira, entendeu? Num sábado. Que tem mais gente. Entendeu? Eu não sei na onde vocês acham que eu fico comendo os outros, mano. O Renan, pô, beleza, moleque, porra, sarado, gostoso, pau bom, pau tranquilo, peludo, porra, grossão os caralho. Até vai, tu pensa assim, pô, qualquer mulher quer dar pra ele. Agora eu sou tranquilo, mano. Sou de boa. Como é que tu sabe? Eu já vi o pornô do Renan. E ele também, ele gosta de me mandar foto pelado. Não sei se ele já falou em live pra vocês. Mas periodicamente ele me manda foto cagando, foto... Moleque, teve uma vez que ele mandou uma foto mijando na parede. Tá ligado? De lado assim, ó, mijando na parede. Moleque, ridículo. Mijando de pau mole ainda, feião, mané. Nem pra se destacar, tá ligado? Pra fazer um bagulho na moral, pra fazer uma frente. Dou a bunda. Mijando de pau mole, velho. Mandou R$5. Live desanimada do caralho, vai se federal, Luan. Ó, cara, é só você sair da live, mano.
Eu estou no hotel, eu não posso gritar, não posso fazer o meu show. Gostou, mete pé, filho, foda-se. Eu também. Cu de cavalo mandou R$2. Valeu, cu de cavalo. Eu conheci uma mina muito top, romântica e muito linda. O único problema são seus 10 centímetros de pica. Irmão, você tem que entender que uma mulher consegue fazer outra mulher se satisfazer sem pau. Sem peru, sem peru. A mulher consegue fazer a outra mulher gozar. Tu não vai conseguir? Pô, tu tem... Ó, se tu tiver 3 centímetros, tu tem 300% a mais do que a mina. Tu não vai conseguir, irmão? Tem mulher que esfrega grelo com grelo, irmão. E a mulher goza. Não é possível, mano. Motivacional tem que ser, né, cara? Olha aí, ó. Ah, galera, ó. Por incrível que pareça, depois do Cross Podcast, fui chamado pra um monte. Olha aí, ó. Se alguém te mandasse R$1.000, você gritaria bem alto que dá o cu? Salve pra Fortaleza. Não, cara, não dá, velho. Não dá, porque realmente eu não quero ir preso. Tua bunda. Olha essa preta, olha essa baranga aqui, cara. Que isso? Que isso? Isso aí, ah? Que isso, prato aqui? Isso aí, ah? Calma aí, cara, que... Peraí. Ó, galera, eu fui chamado pro podcast do Adisplays, não sei se vocês conhecem, que é o E-Nerdcast. Fui chamado pro Groselha Talk, que é o do Gordox. E também fui chamado pro Flow Games. Em qual desses vocês gostariam de me ver primeiro, chat? Eu falei pra eles que eu ia deixar o chat decidir. Flow? Só que, pô, galera, no Flow você não pode meter muito louco, não, mano. Porque lá não é igual o Crow, não, tá ligado? Se você meter o louco, vocês vão ser banidos. Isso que eu tô falando. O Zack mandou R$2. Aí, Luan, foi legal ver você conversando e os caraoi. Espero ver mais coisas novas assim. Você é um streamer muito legal que eu admiro muito. Você me faz rir muito. Obrigado por tudo, Luan. Você é foda. Porra, que isso. Obrigado, mano. Vai ter sim, mano. Agora que eu perdi esse... Agora que o Cross tirou minha virgindade, vai ter sim. Ó, eu vou fazer uma votação aí. E pela ordem da votação eu vou decidir. E não tem como fazer votação. Eu não tenho como fazer votação, não. Pelo celular? Porra, tem um PC na minha frente, né? Eu sou imbecil? Pera aí. Tô com um PC na minha frente, cara. Pera aí. Enquete. Olha aí, ó. Onde ir primeiro? Flow Games e Nerd Games. Groselha Talk. Vou botar mais um, Broxada Sinistra, que eu também fui chamado. Broxada Sinistra. Vai, chat. Apenas votem. Ah, o jogo fechou, mano. Puta que pariu. Puta que pariu. O jogo fechou, meu Deus do céu.
dou a bunda. O jogo tá fechando. R$5. Valeu, Brazzers. O que aconteceu? Você parece meio triste. Melhoras. Ixi, moleque, eu só tô cansado. E eu tô calmo. Não posso gritar, chat. Não posso fazer o meu melhor aqui, infelizmente. Só tô tranquilo. Não tô triste, não. Pode ter certeza disso. Triste eu não tô, não. Agora o jogo tá fechando. Foda-se. Dou a bunda. Saveiro Pega no Breu mandou R$5. Olha, Luan, Saveiro. Você não deu nem uns pega em uma fã no show? Ninguém te reconheceu? E sabia que ela tem 55 anos, a veia tá boa. Cara, ainda? Cara, eu tinha até pra até falar com vocês. Rapaziada. Calma aí, cara. Eu esqueci até de falar com vocês. Mister M mandou R$2. Espero que você nunca vá no podcast do Broxada. Lá só tem Otário e Lil Vinicinho mais escroto. Que isso, cara. Eu gosto muito do Magal, mano. Eu iria por ele. Sekiro mandou R$2. Valeu, Sekiro. Quanto que pra ir pro filminho agora? Assistir a Órfã, filme do Ronaldo. Já que não pode gritar, melhor que fica falado lorota. Porra, se tu mandar 3, então eu vou. Só pra rir. Só pra rir. Aí eu vou. Mas aí, tipo, é acabar o filme. Tipo assim, é iniciar o filme agora. Porque eu tenho que dormir, mano. Senão eu vou chegar virado amanhã e não vou conseguir fazer live. Ah, o que eu tava falando pra vocês? Chat, sem sacanagem. Eu esqueci de comentar pra vocês, eu comentei só pro moleque. Moleque, 4 malucos chegaram em cima de mim, chat. Vocês acreditam? Não tô. Ó, chat, olha pro meu olho. Me metafore. E o Luan fui assediado por 4 pessoas na fila do show da Mariah Carey. Me metafore, vê se eu tô mentindo. Papo 10. Olha pra mim. Sem sacanagem. 4 malucos. Vieram falar comigo, puxar papos, caralho. E eu tive que ouvir, rapaziada. Olha o que eu ouvi. Eu ouvi assim, não, por isso aqui que eu adoro. Gordinha assim, metida macho. Ele, caralho. Mas eu também, eu nem vou julgar. Por quê? Eu tava... Cadê o bagulho? Como é que eu vou mostrar? Eu nem julgo, porque eu fui trajado, né? Aí é foda. Aí, meu mano. Eu nem julgo. Ó. Eu tava com um copinho da Mariah Carey, assim, na camisa, né, que eu tava com... Que veio, tipo, com coisa, o copinho da Mariah Carey. E eu tava com isso aqui na cabeça. Chat, vê se eu fico gay. Porque, cara, 4 malucos vieram querer ficar comigo. E eu não tô de sacanagem. Eu tava com isso aqui na cabeça. E aí, chat? Estou gay? E aí? Eu estou gay? E aí, mano, abre. Eu tava assim. Eu estou gay? Eu pareço gay, papo 10. Não. Muito gay. Bateu nele? Não, porra. Por que eu vou bater nos caras? Eu sou bem resolvido, tá ligado? Eu só achei estranho os caras gostar de mim. Falei, caralho. Aí eu encontrei um inscrito lá também. Que ele era desse clã aí. Encontrei um inscrito. Foi maneiro, mano. Foi maneiro. Foi foda. E aí, chat? Pego quantas mulheres assim, gente? Gay demais. Ah, que isso, cara. Você tava com isso mesmo? Não, na verdade eu tava com preto. É isso aqui. Esse rosa eu comprei depois. Eu tava com esse daqui, ó. Esse aqui eu botei na live pra rir, mas eu tava com esse aqui, ó.
5 pretos. Tá vendo, ó? Esse aqui, ó, pra ver que ele tá até desgastado, ó, do show. Esse aqui já tá mais, né? Mais tipo, caralho, será que ele é viado? Mandou 5 reais. Boa noite, meu nobre. Parabéns pelo podcast. Sucesso na tua vida. Tu é brabo. Valeu, mano. Obrigado. Tipo assim, esse aqui tá misterioso. Tipo assim, caralho. O cara, porra, tudo de preto, camisa de demônio, bagulho de Marai. Qual foi? Será que é aquele gordinho que dá o cu? Será que é aquele gordinho que mete firme? Tá ligado? Esse aqui já é mais tipo, porra. Entendeu? Ah, e quando eu saí, chat, eu comprei um boné oficial da Mariah Carey. Isso aqui é gay. E não, ah, chat, na moral, vai falar que eu não tô a cara do Usher. Vai falar que eu não tô a cara do Usher, que ele usa um bagulho assim. E aí? Ou do Ney... Usher não, Neyu. Neyu, minto. Que ele usa um bagulho assim, ó. Tipo, caralho. Tipo, caralho, que negão é esse? Tá ligado? E calma, deixa eu falar com a minha mãe aqui. Pobre. Johnny Santos mandou 2 reais. Salve, Luan. Faz tempo que não joga Fortnite bolado. Pô, cara, eu... Fortnite tem que jogar com os cria, mano. Consigo jogar sozinho, não. Tá ligado? Gay passivo, gay real. Neyu sem pescoço. Pô, cara, aqui, cara. Olha o tamanho desse pescoço, certo? Olha aqui. Olha. Porra. O pescoço de vocês é maior que isso aqui? Que isso, chat? Pera aí também, né, caralho? 5? Impossível, chat. Nenhum pescoço tão grande. Cadê o... Tô sentindo calor, mano. Cadê o ar-condicionado dessa minha? Olhando assim... Porra, é foda. Não dá nem pra defender, né, cara? Olhando assim... Caralho. É foda mesmo. Tem jeito. Que real. Porra, não sei onde tá o bagulho. Não sei onde tá o... Ronaldinho mandou 5 reais. Que lindo que você tava, Luan. Gay barbudo lindo. Peraí, chat. Ai, meu nome. Pobre. Vejo o C10 sem meme, mandou 2 reais. Olha, meu nome. Fala, Luan. Você ainda vê série e anime de tarde como antigamente? Se sim, quanto é o episódio? Não, meu nome. Pobre. Luan Magro mandou 2 reais. Já bati uma pra esse show paper. Pobre. Corinthians Games mandou 2 reais. Tu é o Memphis Depay versão calvo e gordo. Peraí, cara. Moleque, olha esse controle aqui, moleque. De 1495. Caralho. Gay da Maria mandou 5 reais. Live. Olha, meu nobre. Muito boa. Gosto assim de gordo gay que se finge de macho. Nossa, assim ficou, tipo. São Marcos. Chate, eu não posso fazer parece nada. Seu madrugada depois de comer o seu barriga.
Eu não posso fazer nada, cara. Se os meus gostos musicais são gays. Mandou R$5. Gordão dando o cucaca, olha aí, meu nobre. 99999999, morte aos marcianos e jupiterianos. Parri, tamo junto, filme ontem. Polidense, caralho, chat. Isso não é um polidense, cara. Mandou R$2. Porra. Fala, Luan, tô feliz pelo seu sucesso, mas peço para que você não mude de humor negro por conta de sair da bolha que nem o cuzão do Ronaldo. E pelo amor de Deus, não vá para o Broxada, só invejoso lá. Não, cara, tipo assim, mudar o humor, eu já mudei. A galera sabe, porque, porra, hoje em dia é complicado, mano. Tu ter humor muito, muito, muito pesado, mano. Infelizmente é isso. Ou eu fico falando as maiores atrocidades do mundo pra agradar o Joãozinho e sou cancelado em um mês. Manda um beijo pra... Oh. Pra quem? Eu te amo, Luan. Gameplays. Ai, acabei de comer um trio aqui. É o Gabriel, pô. Sabe, Gabriel? Coca-Cola. Daqui a pouco vou bater uma pra aquele hentai. Aquele hentai lá. O Tommy Dory. Te amo, Renan. Renan Play. Rica. Pobre. Henrique mandou R$2. Valeu, Henrique. Porra, Luan. Tira essa tela aí. Não aguento ver Liblan, Ari, Jana, Nidalei, Caitlin, e R vem gostosas não. Vontade de comer essas puta. No Fapa ainda não acabou, seu vagabundo. Abraço, meu nobre. Só pra rir, posso? Vocês permitem? Luizinho Pesadelo mandou R$2. Valeu, Luizinho. Nesse Opaper tá faltando Israel, tá faltando Apelius, tá faltando Varus, e tá faltando Azui. Deixa eu ver como é que ficou aqui. Otaku Fedido mandou R$5. O cara gosta de música de gay, se veste igual gay, tem tatuagem de gay, e aí quando é visto como gay não entende, tinha que ser o broxante. Que isso, cara. Não, não é que eu não entendi. Gente, eu não me incomodo não, viado. Pra poder, sou bem resolvido, como xereca. Só que eu achei estranho alguém me achar bonito. Cabeça de Gelo mandou R$5. Senhor Madruga, LGBTQIA+, esca. Só achei estranho isso, entendeu? Mas foi muito, muito foda, chat. Show. Foi muito foda. Só que, mano, ficar tipo 9 horas em pé não dá, mano. É muito cansativo, velho. Não dá, não. Porra. O portão abria 5 horas. O que eu achei? Porra, o show vai ser 6, 7. 9 horas. Cara. Porra. Tipo assim, e a área VIP? Aonde você paga mais? E Renan? Renan não, Lua. Papo reto, Luan. Mano, eu prefiro te doar R$10 do que jogar naquela porra de Spaceman. Porra, já perdi mais 100 conto naquela puta que pariu. Spaceman? Caralho, vai pra porra. Mano, cu. Mas pega a visão, Luan. Tem uma pergunta pra tu. Diga. Tu prefere chupar um sorvete com gosto de pinto ou um pinto com gosto de sorvete? Porra, aí depende, mano. Qual sorvete? Nove mandou R$5. E esse pole dance aí, meu nobre? Não é um pole dance. Isto aqui é... São Matos mandou R$2. É uma estrutura. Eu não sabia que era permitido ir pra hotel sem levar mina. Que é sim, cara. Mas a sua vida é baseada nos outros? Não depende de mulher, não, filho. Foda-se. Aí você não pode ir pro hotel. É igual gente que fala assim: ai, não pode ir pro cinema sozinho. Que triste. Porra, triste é tu pagar, porra, R$40 pros outros. Porque os outros não têm dinheiro e tu quer, porra. Tá maluco ficar bancando, vai se fuder, mano. Adoro, vou pro meu cineminha, volto pra casa, tranquilão. Porra, eu, hein? Tá maluco? Tá maluco, filho. Aquela mancada. Ligaram o liquidificador. 11 horas. Porra, é esculacho, na minha opinião. Eu acho esculacho. Pera aí, chat, vou baixar um joguinho aqui bolado. Dou a bunda.
Eu, Luan, vou desabafar contigo, irmão. Fala, meu nome. Você com a rapaziada no chat. Mano, eu não aguento mais minha vida, mano. Porra, mano, hoje eu já bati 4 punhetas, mano. Porra, não fui pra academia. Não fiz porra nenhuma. Comi um trio ali agora, x-tudo. Puta que pariu, minha vida tá uma merda, mano. Pô, então, cara. Coisa, mano, é que, tipo assim, eu gozo, tá ligado? Aí eu levanto a cueca assim e fica, porra, suja pra caralho. Depois tem que limpar, porra, uma preguiça, mano. Vai tomar... O teu erro é bater antes de ir pra academia, não pode. Tô a bunda. Salve, salve, Luan. Boa noite, tudo jóia? Luan, seguinte, cara, eu sou muito fã do seu trabalho, gosto muito do seu conteúdo. Meu nome é Fred Ark. Tem um canal bem pequenininho no YouTube, porém, eu abri uma loja de camisetas recentemente e eu queria te mandar uma blusa da nossa loja, te presentear, né? Que você entrasse em contato comigo, seja pelo Instagram, onde você achar mais fácil. E eu vou te presentear com uma blusa da nossa loja, tá bom? Ah, você vai me presentear, então, Fredar. Se você quiser entrar em contato comigo, fica à vontade, eu gosto demais do seu conteúdo. Um abraço. Entendi, Fredar. Você vai me dar R$5 pra me presentear, pra eu mostrar pra todo mundo a sua loja. Yeah, por R$5. X, vídeo. Esse golpe não funciona aqui, não. Me mandou R$2. Saquei. Tu tá num motel, né, seu cachorro? CTZ que levou só as que transa é pra fazer um showzinho de polidance. Não, cara, é a TV, cara. Tem uma TV ali, cara. Quem vai pro motel sozinho, cara? Tem uma TV aqui. Santos mandou R$2. Luan, se a Ariana Grande vir pro Brasil, você vai no show dela? Vou. E aí eu vou todo gay. Vou com roupa colorida, os caralho. É, purpurina na cara, foda-se. Eu gosto da Ariana Grande. Ela eu vou. Mas eu duvido muito que ela venha, mas se um dia vir, porra, eu já realizei meu sonho, quero ver a Mariah de pertinho. Foi muito foda, mano. Se divertiu muito? Me diverti, mano. Foi muito bom, me emocionei. Foi foda. Tô a bunda. Fredark, camisa minha piroca, filha da puta. Vai tomar no meio do cu. Desgraçado de merda. Que isso? Olha o meu pinto aqui, porra. Porra. Chuchu. Eluan. Cantou Eluan. Ou errou as letras? Pô, errei tudo. Mamaco. Ai, caralho. Rapaziada do chat, quem quiser uma promoção, geral chupa uma 9 no chat. 99. Dou a bunda. Velhudo. Vai assim, minha. Deu. Todo mundo vai dar o cu. Eu aqui. Fodando agora. Pobre. Já mandou R$2. Por Luan, NoFap tá no final, cara. Tira essa tela aí. Não quero bater punheta pra League of Legends. Tá te marcando a buceta da Riven ali, mano. NoFap? Deus me livre. Esse bagulho de NoFap não faz bem, não, chat. Punheta tem que ser batida. Doa bunda. Eu Fox acho. Berreira 1 mandou R$5. Valeu, Fox. E aí, Luan Gameplay. Curtindo muito a vibe da sua live, mano. Seu gameplay está insano. Continue assim. Muito obrigado, Fox. Vai no game show? Vou. Eu vou na VGS, depois eu vou na Game Show. Eu vou tentar, galera, a partir de agora, eu vou tentar ir em tudo quanto é conteúdo, mano. O que me chamarem, eu vou. Claro, tem que ser um bagulho que eu goste também, tá ligado? Eu só não vou em um podcast político, tá ligado? Que tem muito tema de política. Isso eu não gosto. Acho que o único que eu abriria a sessão seria o Broxada por causa do Magal, só. Caralho, moleque. Porra, mané. Tô cheio de tesão. Acabei de ouvir o áudio desse filho da puta aí que mandou aí agora. Porra, mamando, pagando boquete, sei lá o que ele tava fazendo. Porra, mané, agora eu tô com a cueca toda molhada, mano. Porra, tá ligado quando tu bate um aí, dá uma preguiça, mané, de dar se limpar. Aí tu só levanta a cueca e deixa lá tudo molhado. Então, fiz isso. Mas tá ligado, né? Nós é o brabo, nós é o trem, porra. Rio tô ligado, não. Salve, aqui é do Berfo Rush, porra. Deus me livre, moleque. Você deve se matar agora. Peraí. Você deve se matar agora.
Luana Freitas mandou R$6,66. Valeu, Luana. Oi, tive na rua ontem e fiquei com vergonha de falar com você. Gosto muito das suas lives. Se você não fosse gay, eu com certeza iria sair com você. Mas todos os sinais indicam que você é gay. Luana, você tem que entender que eu não saio com qualquer mulher. São Origines mandou R$2. Imagine o Luan ir no Flow Gameza e o Davi Onis vai ler o superchat, o nick do cara e Carlinhos e Cavalos aí, foda. Tipo assim, o Kroiber é muito tranquilo que essas paradas, mas eu duvido. Esse negócio de nofapia é maior viadagem. Os caras passam um mês inteiro sem bater uma pra fazer trend de TikTok dizendo que pegou tal título. E nos outros meses se matando de bater punheta. Bate é. Uma. Aí no dia que é pra bater punheta, o cara bate 5, 6. Moleque, imagina o David Jones lendo. E daqui mandou R$50. Obrigado. E o David Jones, pergunta pro Luan aí, o que acontece quando o mendigo morre, CP, qual é? Imagina ele falando essas merdas. Não funciona, chat, não funciona. Então lá no Flow Game, vocês, se vocês não maneirar, vocês vão tomar ban, né? Nem eu, vocês vão tomar ban. Que eu duvido que eles vão deixar. Mandou R$2,01. Olha o Valaro. 30 anos nas costas, calvo, solteiro? Mora com a mãe e obeso. Chorando por coroa gostosa. Dou a bunda. Ô, Renan não, Luan. Porra, Luan, papo reto, mano. Mano, tem uma garota que eu gosto muito, reto. Tipo assim, mano, eu amo ela, tá ligado? Tipo assim, o meu sentimento por ela é igual o sentimento que tem pela sua mãe de amor. Só que, mano, foda que ela não me dá bola, tá ligado, mano? Tipo assim, eu tenho muita vergonha, entendeu? E, tipo assim, eu queria falar com ela, mano, só que eu acho que ela me odeia, viado, tá ligado? Porque eu sou um merda, mano, tá ligado? Mano, pelo... Um dia, porra, pelo que tu me falou, cara, o que tu tem a oferecer pra mim, né? Tu bate punheta, 5, 6 punheta, não se limpa, fica gozado, dorme, é gordo, calvo, todo fudido, mora com a mãe, 30 anos. Que mulher que vai querer isso? O Fer mandou R$2. Mas eu, galera, se eu puder dar uma dica pra vocês em relação à mulher, por mais que eu tenha pouca experiência, é que se você gosta da mina, fala. Mesmo que tu vai tomar o maior fora do mundo, mas fala, mano. Que a pior coisa, a pior sensação é tu gostar muito da pessoa, não falar, a pessoa, tipo, não vai saber, e tu vê a pessoa, sei lá, entrando no relacionamento, os caralho, tu tem que ficar quieto, tá ligado? É muito ruim, mano. Nunca mais eu quero passar por isso na minha vida, mano. Pobre. Lucas não façam Melo mandou isso, R$2. Luan, por que você achou Starfield uma merda só porque é Xbox? É. O jogo em si é muito ruim, cara. É chato, é lento, demora pra pegar. Eu não gostei, mano. Eu não gostei. Se fosse no PlayStation, seria a mesma coisa, mano. Eu não gostei. Eu achei muito, tipo... Gostei, não. Fala, lixeiro. Enquanto você fala, ela senta em outros. Fala, não. Dou a bunda. Que isso, cara? Ai, o cara balançando. Eu tô tomando no cu aqui. Oi. Dou a bunda. Porra, mulher, que aconteceu isso comigo, viado. A garota que eu gostava, mano, ela começou a namorar, viado. Aí, ó. Só que, porra, mano. Porra, tem que ver o namorado dela por namorado dela, mano. Mó filha da puta, cara. Porra, que moleque desgraçado, cara. Porra, vai tomar no cu. Porra, mano, imagina o diabo em pessoa. Imagina o Renan Play em pessoa. Porra, vai tomar no cu, viado. Caralho, mané. Porra, vai se fuder, vai pro caralho. Vai tomar no cu, mané. Que moleque desgraçado, mano. Se eu pudesse matar esse filho da puta só pra ficar com ela, mano. Vai tomar no cu. Com certeza você ia ficar com ela depois de matar o cara. Pobre.
Davi Jones mandou R$2. Valeu, Davi Jones. Já tô vendo Donati com o Cyborg e você tendo que explicar pro Davi Jones. Mano, imagina. Imagina eu ter que explicar pro Davi Jones que é as torres gêmeas explodindo, cara. Boa noite, Luan. Te perguntar, cara, quando você quer pra vazar o número de uma mina trans aí, cara? Tá com essa mina aí, pô, a mina mó gata, velho, mó gata, tipo a Sayuri. Aí, pô, tem, é Kinder Ovo, tá ligado? Mas, tipo, de boa. Pô, marquei com ela de hoje no Grande Rio, a mina furou comigo, mano, ainda esculachou, falou que era pra eu ficar lá sozinho. Aí falou que eu era pobre, mano, a mina trabalha, faz nada, queria um cara rico, mano, mó esculacho, pinto de ouro, cara. Caralho, aí é pica, velho. Cara, mas aí também, pô, tem que escolher quem tá saindo, cara. Só chamou e foda-se. Que é foda, que tem mina que é responsa, tem mina que paga o bagulho dela, entendeu? E eu não me incomodo de pagar, não, mas tá ligado? Também não é pra deixar montar em cima, rapaziada, pelo amor de Deus. Dou a bunda. Ronaldinho CP mandou R$5. Valeu, Ronaldinho CP. Você comeria um gay por R$1.000? Porra, de graça. Ó. Eu já falei, vou contar essa história de novo. Na minha época de escola, adolescência, tinha uma mina, caralho, que eu achava ela muito bonita, porque ela tinha aqueles cabelo... Como é que é o nome? É cabelo assim? Eu esqueci o nome. Cacheado, mano. Eu acho a coisa mais linda do mundo aquela mulher que tem uns cabelão cacheado assim. Porra, cara, não, pra mim o cabelo mais bonito é. Cacheadão, grandão, pá. Aí eu era muito gado. Moleque, eu era muito gado, muito gado, muito gado, muito gado. O que que acontecia? A minha mãe, ela me dava, acho que R$2, R$3, por aí, pra eu poder comer alguma coisa lá na escola. Moleque, todo dia eu dava 50 centavos pra garoto. Todo dia, todo dia, todo dia, todo dia. Moleque, foi por muito tempo, chat. Licença, Sr. Long Gameplays. Queria te fazer uma pergunta, cara. Queria ver se você já teve a experiência de botar o dedo no cu e sentir o cheiro da bosta. Sim, eu já fiz isso. Teve uma vez que eu botei a mão no cu, bati uma punheta, depois cheirei, depois botei no ouvido e por final coloquei na boca pra sentir o gosto. Não rolou nem um selinho? Nada, filho. Ó, nessa época... Filha da puta, não... Ó, nessa época de escola, eu tinha medo. Eu não sei se alguém já passou por isso. Medo de beijar a boca, viu? Vocês já tiveram esse medo? Eu tinha medo. Eu tinha medo. Eu falei, caralho. Feião, mãe. Tanto que, sei lá, que eu fui... Eu beijei a mina que eu namorei na época lá. Aí eu fiquei com a mina. Eu falei, ah, porra. Se a mina não se respeita ao ponto de ficar comigo, eu vou ficar com ela. Eu vou ficar com ela, porra. Feião, mãe. Tem até hoje. É foda, eu tinha medo, mano. Não tenho medo, só não tenho oportunidade. Tem sim, mano, tem sim. Mano, a gente que é homem, a gente só presta atenção depois. Eu já perdi muita oportunidade, mano. Tem sim, mano. Sempre tem, mano. Sempre tem, mano. Take money. E era Anitta. Eu beijaria a Anitta. Eu acho ela bonita. Fudeu. Estudou Anitta. Bunda. Salve, gordão. Tinha falado que se te chamassem pra bagulho de conteúdo, essas paradas, tu iria. Mas se te chamassem... Aquela foda, aqueles quadros de canal que é tipo de vai dar namoro, essas paradas. Ah, isso não, chat. Não. Seria porque a maioria dessas minas é tudo vagabunda, cara. Fudido, a mulher te humilhando, te chama de feio, tá ligado? Foda. Mano, eu já vi a parada dessa na Twitch. Tô a bunda. Pior que eu tenho esse medo de beijar na boca, mano. Tipo assim, na minha escola tem uma garota querendo ficar comigo, mano. Só que, porra, foda, mané. É que, mano, não sei beijar, tá ligado? Tipo assim. Mano, eu bato muita punheta, tá ligado? Então, tipo assim, você fazer muito sexo agressivo.
Não um tigre. Pô, na hora de beijar, eu não sei como eu beijo. Como que eu faço com o lábio, tá ligado? Não, eu, cara, boto, ó. Eu boto meu lábio na boca dela, eu boto minha língua na boca dela, ou ela bota a língua dela na minha, eu não sei como faz essa porra. Eu tenho a certeza que esse moleque é virgem, porque ele falou que tem medo de beijar. Como é que tu fala pra mim que tu fode pra caralho e não sabe beijar? Era a de uma mina na escola, ela até me curtia TBM, mas eu nem tinha coragem de chegar. No fim do ano, em um verdade ou desafio, perguntaram se ela ficaria e ela falou que era só eu ter chegado antes. F, mano, feia. E tu não ficou, né? Tenho certeza. É fique, mano. Como é que tu fala que tu transa igual um urso e não sabe beijar? Feio, não tem tutorial no YouTube aí, cara. Cara, tem vontade de beijar a Anitta, velho. Cara, mas a Anitta antigamente, ela era bonita, mano. Ela era aquela mina que tinha beleza natural dela, tá ligado? Não era toda cheia de coisa, mano. Eu vi isso quando eu fui lá em Minas. Mano, as gurias de Minas, elas não usam maquiagem, velho. Eu passei no shopping e vi muita mulher. A mulher é tudo sem maquiagem, mano. Tipo assim, beleza naturalzona mesmo. Porra, é muito bonito, velho. Vou falar aí. Caralho. Aí tu vai aqui na Liberdade, porra! O cílio da mina ainda aqui, cheio de cor aqui, verde, azul, rosa, os caralho. Ah, caralho, velho. As minas parecem aqueles bonecos do Mu. Aquele set todo extravagante. Caralho. Fimose aos 17 mandou R$2. Luan, tem alguma dica pra perder o bebê? Tenho 17 anos e nunca beijei mulher e nunca namorei. Dou a bunda. Sei lá, velho. Ué, mano, é vida, tá ligado? Não tem muito o que fazer, mano. Porra, tipo assim, tutorial no YouTube, mano, mostra o cara beijando a mina. Só que, porra, eu não tenho uma mina pra testar, pra fazer, porra, pra experimentar, tá ligado? Beija um cara, porra. Aí é foda. Bora, show da maior. Pô, mano, é pior que hoje eu tive um sonho, mano. Porra, com a garota que eu gostava, mano. Porra, eu gosto. Só que o filho da puta, namorado dela, apareceu. Porra, vai se fuder, mano. Vai tomar no cu, mano. Mano, vai por mim, cara. Cagado, mano. Porra, vai tomar no cu. Não é bom tu ficar gostando de mina que namora, não. Vai se fuder, mano. Giovanni Santos mandou R$2. Luan, se você fosse pai, qual seria o nome do seu filho? O filho meu ia ser Joel Bolado. Pô, eu gostaria muito de botar um nome grego no moleque. Ou na menina. Tipo, Atena, Morgana. Os nomes assim. Um nome grego, tipo, sei lá, mano. Zeus. Caralho, imagina, moleque. Olha assim, ó. Mandou R$2. Bonitinho, qual o nome? Salve, Zeus. Eu queria que você mandasse o meu amigo Brigadeiro tomar no meio do cu dele. Por favor. Imagina. Segurando assim, fala, chega aqui, mãe. Então, Neto. Qual o nome? Zeus. Caralho. A minha mãe, ela trabalhava na creche. Moleque, tinha um menorzinho pequenininho que o nome dele era Orion. Eu falei, caralho! O moleque já nasceu com a asa preta, assim, já com as garras do Devil Dio. Eu falei, caralho, mano, é Orion? Que nome foda, moleque. Muito pica. Zeus é nome de cachorro? Então, é nome de um deus também. Zeus Guimarães. E se eu lançasse o Miles? Ia ficar maneiro, hein? Aí eu... bunda. Porra, mano, que eu fico pensando, velho. Tipo assim, antes dela começar a namorar, eu já conhecia ela, já gostava dela, mano. Eu sempre gostei dela, velho. Só que, mano, foda, caralho, cara. Como que é possível, mano? Porra, um filho da puta desse. Chegou ela, conheceu ela em 2 meses, ela já começou a namorar com ele. Já tá namorando agora. Mas é assim, cara. É assim, mano. É assim. Caralho. Vai pra porra. Vai pra puta que cara. Caralho. Meu cu arrumado. Mas é assim, mano. Quero que meu cu seja arrombado com umas 3 pirocas. É assim, mano. Se tu ficar rodeando a mina muito tempo e não deu nada por muito tempo, a bunda. Vai chegar um cara e vai pegar e vai comer. Boa, foda-se. Boa noite. Esse aqui é o meu primeiro donate no canal. Te acompanha há muito tempo. Bem fora de assunto aí, mas perdão por interromper. E muito obrigado e boa noite. Boa noite, chat. Valeu, qual foi seu nome?
Valeu, cowboy, tamo junto. João Antônio mandou R$5. Tu falou de mina bonita natural. Tu tem que ver em Floripa, é maluquice, mano. Serinho? Pô, eu acho muito bonito sim, beleza natural. Salve, gordo. Você não tem medo depois de conhecer esse podcast, tipo, uma galera nova chegar no canal e catar umas paradas, tipo, o Facebook antigo, antes do Edit, tipo, live da lixeira, tipo, os filmes antigos, tá ligado? Ah, cara, mas isso já tá aí, mano. Não tem medo não, isso já tá aí. É aquilo... Lixeiro mandou R$2. Valeu, lixeiro. Gordinho, viu, agora dá pra colocar áudio de outros tremers como voz de IA. Depois tu coloca a voz do Renan aí só pra rir. E também pesquisa sobre o Deep Livecam pra trazer pra live. Já é. Tipo assim, cara, o cancelamento ele só funciona quando é o seu Jack próprio Matador público que faz. Mandou R$2. Se vir outros caras que... Torcendo para foda-se. Que esse hotel seja uma fachada de tráfico de órgãos e que seu corpo seja jogado no oceano para os vermes comerem essa sua banha gorda. Tu é por beleza ou por... Abisaico. Personalidade. Ô Rogério, sério, tu perguntou isso, Luan. O chat ainda tá muito emocionado. Quero ver bater meu recorde. Estou há 22 anos sem beijar e estou tranquilo. Ô, Rogério. Dou a bunda. Que isso? Cowboy sem nome, vai pra puta que pariu. Vem engravidar sua mãe, aquela filha da puta, aquela vagabunda, porra. Aquela chupa rola master, vai tomar no cu, filha da puta. Que isso, cara? Do caralho, desgraçado. Mas grave do caralho. Vai tomar no cu. Ô, Rogério. Caralho, tô muito triste, velho. Lembrando, a... lembro dela todo santo dia. Tu acha que este nome aqui... Todo dia, mano. Todo dia fico pensando nela, velho. Só que eu posso exigir beleza de alguém? Fudeu. Agora não tem como mais. Tu acha que eu posso exigir beleza de alguém, mano? Este homem. Dica de namoro gay mandou R$5. Mano, se tu tem uma amiga e quer namorar ela, só manda o papo reto. Se esperar ela chegar em tu, tu vai ficar só na punheta. Diz que quer chupar ela. Dou a bunda. Toma no cu mandou R$5. Eu tomo no cu. Meu Deus, seus virgens, ninguém liga pro relacionamento de vocês. Val, toma no cu, Val, sair que um pouco isso? Do quarto, seus betas. Parece uma lua preta, né? Se for. Acho que tu tem dinheiro. Mano, a galera acha, tipo assim, que, sei lá, se tu tiver uma quantidade de dinheiro que tu... que vai chegar qualquer mina e o cara não vai saber, tá ligado? Quando a mina vem por interesse. Cara, e tem mina que vai por interesse por qualquer coisa, cara. Não é só dinheiro, mano. Às vezes tu é fudido, tu é feio, tu é estourado, mas tu tem uma moto. Tem mina que cola por causa da moto, cara. Não é só dinheiro, cara. Tem mina que cola por causa da moto. Entendeu? Às vezes tu tem um carrinho ali tranquilo. Tem mina que cola por causa do carro tranquilo. Isso é da pessoa, mano. Dá pra perceber, tá ligado? Então, tipo assim, eu procuro me relacionar normalmente com quem não tá nem aí com o bagulho de tudo, tá ligado? Assim, quando acontece, né? Obviamente. Qual foi sua primeira tatu? Tô a bunda. Ai, só tem doente nessa puta que pariu, né, cara? Nesses caras que dão, mano, tudo viado, tudo chupa-rola. Caralho, moleque, tudo doente, mano. Caralho, que raiva, mano, vai tomar no cu, mano. Mano, moleque feio do caralho, vai se fuder, mano. Moleque todo deformado, mano. Vai se lascar, cara. Não é possível, mano. Ô, Luan, como que eu faço, mano, pra parar com a punheta, viado? Eu acho que já tá subindo pra mente, velho. Porra, mano. Mano, já bati umas quatro hoje, só pra Tigresa VIP e o Blizzão. Dou a bunda. Tropa do Abelha mandou R$5. Valeu, tropa muita da Abelha. Bala no terceiro comando. Calma aí, puro cara. Puro Luan Gameplay. Lá, lá, é fechadão com CVRL, tudo dois. Muita bala no peixão. Muita bala na milícia. Aí, é nós, tudo aí, dois viado. Nessa porra. Para com essa porra aí, viado. Pelo amor de Deus. Desconhecido gostoso mandou R$2. Valeu, desconhecido. Fala, Luan Gay. Me please. Gosto de uma mina desde o começo do ano. Falo com ela diariamente. A gente se zoa e tudo. Como posso ter certeza se ela gosta de mim? Caralho, tenho viado. Medo de chegar e me dar um fora. Eu virei psicólogo, irmão. Irmão, fora faz parte, irmão. É melhor você falar e ganhar um fora do que ficar alimentando essa merda aí num relacionamento que só existe na tua cabeça. Vai por mim. Não que isso tenha acontecido comigo. Jamais. Vai por mim, meu. Hoje, se eu gosto de alguém, eu chego e falo. Ai, gordo, nojento.
5 balas, tá ligado? Foda-se. E aí? Pra nome. E o viu? O Hansburg mandou R$11,09. Se fodiu! Não tô com donate antigo, meu nobre. Mas eu vou recriar aí. Baby! Oh! Ciborgue! É, nós estamos. É. É. Dou a bunda. Você vê minha piroca e todo mundo no chat vai pra puta que pariu. Chat desgraçado, miserável do caralho. Vai todo mundo tomar no cu, filha da puta. Vai pro caralho, porra. Que é Ronaldinho, caralho. Porra. Sou filho do Ronaldinho nesse caralho. Vai tomar no cu, filha da puta. Sou anão gordo igual ele também, caralho. Calvo. Porra, vai tomar no cu, mano. Caralho, mano. Era a garota do meu sonho, mano. Caralho, cara. É, deixa o cara falar aí. Não pode mandar 5, 5, 5. Vai, mano. E filho, até eu fechar a live. Filipe mandou R$2. Cara, pior que a gente marcou de sair tudo certinho ontem à noite. Ela que fez de sacanagem mesmo. E aí quando cheguei no shopping me zoou, me chamou de pobre e gastei 44 conto de passagem vim de longe. Brabo. É isso aí, mano. Clintar experiência. Mandou R$2. É experiência. Galera, vocês são muito carentes. Vão cuidar da vida de vocês e focar em vocês. Estudem, leiam. Não fiquem atrás de mina. Isso é coisa de viado. Amadureçam. Comer ou não alguém não vai mudar sua vida. Exatamente, mas socialmente tem uma corrida. O Gameplay mandou R$5. Valeu, meu nome. Pessoal, aqui quem fala é o Luan. E eu estou fechadão com a... Peraí, calma aí, cara. Para com essa porra, vermelho, filha. Calma aí, cara, porra. Rapaziada, já falei pra não fazer esse bagulho de facção, viado. Senão eu vou banir. Eu tô avisado. Ronaldinas e mandou R$5. Luan quer quanto pra dar ban no punheteiro? Que isso, cara. Tem uma corrida social que você tem que ficar... Perder a virgindade o mais rápido possível, senão você é viado. Inventaram isso aí. Falaram, ó. 18 anos, hein? Não comeu ninguém? Viado. A Bizai Couto mandou R$2. O cara entrou em choque por causa de Guié. Você deve se matar agora. Que isso? Você deve se matar agora. Rei Mestre do CP mandou R$6,66. Meu nobre. Tua bunda. David Jones mandou R$5. Rei Mestre do CP, vai tomar no seu cu, seu doente. Chato do KRLH. NGM, aguenta mais essa sua voz de Brock Chaná. Que isso? Tua bunda. Elias Reiter mandou R$5. Valeu, Elias. Salve, gordão maldito. Você vai ir na BGS no sábado, né? A maioria vai ir no sábado. Nem todos seus fãs são vagabundos para irem em dia de semana. Não sei, cara. Porque sábado eu vou ter uma missão aí. Você mandou R$5. O foda é que esse maluco tá falando mu baixinho com medo da família escutar. Sim. Tá tipo o Carlinhos falando os áudios da Dalva. A Dalva Baby, porra. Deixa o cara, porra. Rolais em mim. É isso, rapaziada. Mas aí o que que acontece? Aí o moleque, na pressa de querer transar, transa com qualquer vagabundo aí que acha, vai pra esses bailes, pra essas merda aí, fica bêbado, cheio de droga, mete um filho em uma e duas e fica fodido. 19 anos, já tá com filho, não tem trabalho, fica todo fodido, aí bate na mulher. Justi Beber Estuprado mandou R$2. Boa noite, Luan. Amanhã tem filme. Tem, meu nobre. É, ainda tem isso. Ainda pode pegar uma DSTzinha. Ainda pode pegar aquela DSTzinha gostosa. Faculdade salva vidas. Na verdade, não. Cara, tem muita gente que sai da faculdade e não tem rumo nenhum. Porra, eu tava me controlando. Mas agora que eu vi isso, vai todo mundo pro caralho. Vai todo mundo pra puta que pariu. Essa porra só tem doente nessa puta que pariu. Vai pro caralho, bando de filha da puta. Vai tomar no
cu, no olho do cu. Vai pro caralho. Vai pra porra. Vai tomar no cu. Porra. Aqui é Evandro do Tendê, porra. Caralho. Respeita, porra, meu forro, caralho. Respeita, porra, meu forro. Respeita, respeita. Vai tomar no cu, vai tomar no cu. Acabei de gastar uma grana pra fazer uma surpresa pra mina que eu tava saindo. Conheci ela no Insta e ela aceitou sair. Tenho fé. Pô, mas que tu vai fazer? Porra, moleque. Há uns anos atrás, na época de Tinder, eu tinha desaprendido a sair com mulher, né? Filipe mandou R$2. Valeu, Filipe. Quase o número dessa saiu de carioca pilantra. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Peraí, caralho. Trabalho, galera, ou de uma de rico a ela pra tenta comer toda essa trava. Peraí, filha da puta, para com essa merda. Tuliozinda mandou R$2. Aí, tipo assim, eu não tinha muita experiência, né? Isso aí com. Porque eu tinha ficado com uma mina só por muito tempo. Moleque, essas minas de Tinder. Eu não sabia o que fazer, a gente marcou de sair, eu comprei um chocolate pra garota. R$3. Usem drogas, bebam, matem aula que, pra encontrar que? Com guria e os KRL. PQDPS dos 18, só restam os vícios. Sinto tanta falta do tempo que não volta mais, agora é só trabalho, trabalho e trabalho. É isso. Aí eu dei um chocolate pra mina, a mina ficou tipo emocionada reais. Praticamente. Boa noite, Raulzito Júnior. Pensa em comprar um carrinho pra dar os role. Não, meu nobre. É porque é, isso aí é outra coisa de brasileiro médio. Preciso comprar um carro para pegar mulher. Ai, ai, ai. Aí o cara fica pagando carro por uns 10 anos, cara, pra pegar uma mina que ele conheceu no bar. Tá ligado? Se fode pagando a porra de um carro, se fudendo pra pegar mulher. Porra. Eu não, cara, eu ando de Uber, mano. Eu não saio de casa, quando eu saio eu pego um Uberzinho e suave. Fudido mandou R$2. Vai tomar no cu, rei mestre, ser peitado dentro do cu da tua mãe escondido mandando essa porra de áudio. Desgraçado capeta, ninguém te ama, seu fudido. Sem amor paterno não tem atenção em casa, quer atenção em live. Popri. Manel mandou R$2. Rei mestre do CP, eu sei o que pode te ajudar pra parar com essas coisas, mano. Compre uma rola de borracha de 33 centímetros e senta isso. Nela até o seu cu ficar arrombado. Abraço, mano, boa noite. Tu tá pagando Uber? Sentou, cara. Cara, Uber pra ir daqui pra esse lugar é tipo R$30, R$20. Obrigado por tudo, Luan. Através é muito caro, das não. Suas lives tomei a decisão de fechar com o CV fogo neles, tropa do... Calma aí, cara, calma aí. É uns 25. Tô a bunda. Carlinhos mandou R$5. Aí, Luan, quanto para banir o filho da puta do mestre da piroca mole? Cenzinho. Me estoprar mandou R$2. Cenzinho, mano. Tava conversando com uma mina e chamei ela pra jantar. Ela me pediu pra comprar um vestido de 200 conto. Óbvio que eu não comprei e no dia ela me disse que não ia mais kkkk, nunca mais a gente se falou. Mas sabe por quê? Se isso for verdade, isso acontece? Porque ela já fez isso e deu certo. Você tem que entender que, assim como as mulheres têm o seu período fértil, o homem tem o seu horário fértil, que é aquele horário da madrugada, estou ligado. Se tu combinar essas paradas nesses horários, já era. Aquele que o pau tá latejando no máximo na madrugada, já era. Alex Santos mandou R$2. Luan, agora me responde com toda sinceridade, quem é mais gay, o cara que come ou o que dá? Na minha opinião, o que come? Popri. Gustavo Scatti mandou R$2. Luan, vale a pena deixar de jogar jogo online pra focar em jogo com história apenas? Não vale a pena jogar o que você gosta, seu filho da puta. Como é que eu vou dizer o que você gosta? Tu é viado? Porra. Eu, por mim, ficava jogando Crash Corrida aqui o dia inteiro. Não tem ninguém jogando? Porra. Foda. Por que o cara que come é mais gay? Porque ele tem que ficar de pau duro, mano. Pra comer o cara. Ó, pensa assim, imagina. É, eu e o Prata Games somos gays. Aí eu tenho que comer o cu do Prata. Porra, Prata velho. Estourado.
com murchos, peludo, aqueles pelos misturados com pelo preto e branco, tá ligado? Parece só um tufo de dálmata. Eu vou ter que ficar duro pra comer o Prata Games, mano. E aí? Quem é mais gay? Prata Games só tá de dando pra mim. Aí, fazendo assim, ó. Tá vendo? Entendeu? Quem que é mais gay? Ele ou eu? Tem jeito. Pelo, né? Vai chegar essa semana a TV pra ele, mano. Eu tô felizão com o bagulho do Prata, né? Pô, se ele for lá no Cross, moleque, vai dar um choro. Se ele for no Cross, vai dar um choro. Tem que oito roda lisinha aí? Roda? Nuta, tudo nuta. Já aceitou namorar comigo, DPS da surpresa. Tenho fé, por mais imundos que VCS sejam. Vai tomar o butico rei do CEP. Como assim ela aceitou namorar com você depois da surpresa? Que porra? Tuliozinda mandou R$2. Não tem nada a ver com pegar mulher. Tô falando de comprar um carrinho barato e velho pra poder ir aonde quiser quando quiser. Ter carro é muito bom. Comprei um Paliozinho 96 pra mim e tô muito feliz. Tá bom. Que não é pra pegar mulher, seu filho da puta. Certeza. Moleque, ó. Muito tempo atrás, tá? Muito. Bota uns 2 anos aí. Eu nunca tive um ar-condicionado. Nunca tive. Bruno Calandrini mandou R$2. Pera aí, cara. Fala, gordão. Tudo bem contigo? Mano, tira meu silêncio aí, meu nobre. Deus abençoe. Deus abençoe, mano. Aí, a guria foi lá em casa. E tal, eu tava saindo com a guria. Aí ela reclamou, moleque. Ela falou assim, porra, tava muito... Realmente tava muito quente. No dia. Porra, tá muito quente que não sei o que. Moleque, na outra semana, eu passei, sei lá, 26 anos da minha vida. Foi muito tempo atrás. 26 anos sem um ar-condicionado. Na outra semana, tinha um ar dentro da minha casa. Agora você vai me falar que você quer comprar um carro porque você quer andar pra lá e pra cá. Ah, caralho. Você é feio, mano. Ela reclamou do ar? Não, reclamou que não tinha, que tava quente. Entendeu? Mano, homem é ridículo, né? Pobre. Rede Propaganda mandou R$2. Tem um Scott Hobby. Vulgo dele é Vermelho Satanás. Porra de mulher que só toca Incantation, Zurzir, Dectrone. Demotê de Melanie Martinez. Agora você espera. Eu sou assim. R$5. Como assim? Valeu, mano. Sábado, missão é meu ovo. Eu tenho uma missão aí que é pra fazer. Mas o Ronaldinho vai, cara. Já falei com o Ronaldinho, eu vou com o Ronaldinho pra BGS. Vou estar lá na quarta, na quinta, na sexta. No sábado, infelizmente, eu vou ter uma missão pra fazer. E vou sumir aí. Sortudo mandou R$2. Luan, e a Ruivinha da BGS? O que, que tem ela, meu nome? Tá bem, graças a Deus. Missão principal, secundária? Missão principal. Missão de história. É, meu. Que dá XP. Pra caralho até. Entendeu? Sem checkpoint. Boa só. Missão com Ruivinha? Não é com Ruivinha, meu nome. Não, eu não namoro com nenhuma das ruivas e não, o Renan não namora Pandinha, meu nome. Porque, tipo assim, foram comentar no meu... Eu não sei, eu acho que eu nem falei isso com o Renan. Foram no meu privado, do Instagram, mandar print que a Pandinha marcou um cara lá que ela tá namorando. E mandaram como se eu fosse... Sim, cara, mandaram pra mim aí, ó. Que faça, cara? Caralho. Bom, você quer namorar? Eu quero. Aí o pessoal acha que, sei lá, tem que comentar tudo, foda-se.
Namorar com o de viado, concorda. Lu, você acha que a galera entra no X com VPN? Cara, lá em casa ele funciona sempre, o X. Ele nunca parou de funcionar. Agora, por exemplo, aqui não funciona. Lu, já beijei minha prima. Eu também. Só beijar, só. Não fala esses bagulhos, não é gado, mas é só aparecer a primeira que ele fica assim. Fico nada, filho. Tô cascudo já, filho. Trintão, já passei por muita coisa, filho. Tá maluco. Tem vergonha de admitir isso, não? Não. Tipo, eu não vejo nada demais, mano. Prima, porra, foda-se. Lô, você leu a minha mensagem. Caralho, que honra, gordão. Te amo. Water, eu vou te silenciar aqui só pra tu ficar triste agora. Você tá silenciado por 10 minutos. Valeu, Emil. Cuelo, me libera na portaria aí, tô chegando. Pô, cola aí, Julinho, na moral. Tem moral de vir aqui? Cola aí. Tu joga LOL desde o Beto? Eu jogo LOL desde o lançamento do Jin, 2016, eu acho. Recuperou o fone. Esse fone, ele só funciona assim, baixinho, ouvindo a música assim, ó. Se botar a música média pra alta, ele fica desconectando. Minha prima não é muito de discutir, até porque ele é mudo, brabo. Bom, quando você começar a namorar, tenta não mudar pra agradar a mulher, não. Não, isso eu não faço, não. Tipo assim, por exemplo, se mina, tipo, não gosta de... Cara, vocês têm que procurar uma pessoa que mais ou menos combina contigo, mano. Tipo, que gosta de jogo, Lena, essas paradas. Senão vai ser uma merda, mano. Luan. Quando eu tinha uns 9 anos, minha mãe tinha uma bodega e ficava vendendo e eu e minha prima achou um filme porno. A gente assistiu e foi querer fazer igual atrás do sofá. Na hora do me acharam. Que isso, cara? Entendeu? Por exemplo, eu sou o tipo de pessoa que se eu gosto muito de alguém, eu gosto muito de ter a companhia dessa pessoa. Fico grudento, caralho. Mas não por muito tempo, por exemplo. É, fulana tá namorando comigo. Ela passa 2 dias ali em casa. Tá bom, vai embora. Tá ligado? Vai embora. Volta semana que vem. É isso. Aí imagina se a mina não gostar dessa porra. E fudeu. Ah, não consigo não, chat. Eu gosto de ter meu espaço, meu cantinho, tá ligado? Sei lá, velho. Curtiu o Cross? Pô, eu gosto muito do Cross, mano. De verdade. Dele do Ratão. Meu sonho é falar com o Ratão, mano. Dá um abraço nele. Imagina eu morar junto. Eu não moraria junto com ninguém, mano. Ninguém. Morar junto, sei lá, mano. Mano, já vi aqueles vídeos de TikTok de tipo assim. O cara tá cagando. E a mulher entra no banheiro, assim, maluco sentado, tipo, almolaço pro lado, assim, cagando, e a mulher escovando, caralho, não dá não, velho, imagina, mano. Porra, tu gordou um vaso, pau pro lado, meio pra dentro, assim, a mina olhando, caralho, mano. Olhando você, tipo, uma gelatina de bosta, pau mole, e a mina escovando, não dá não, velho. Que isso, cara. Ou, tipo assim, uma parada que a maioria das pessoas acha maneiro, mas eu acho muito estranho, é, tipo, tomar banho junto.
Tipo, tem casal que, tipo assim, eles não tomam banho pra fuder, eles só tomam banho. Tipo, chega lá, toma banho e vê, caralho, que porra é essa, velho? Sei lá, mano. Eu acho bizarro, estranho. Tipo, agora, se for pra comer, beleza. Vai lá, fode, pô, maneiro, show de bola. Fudeu, porra, maneirão. Sei lá, mano. Você deve se matar agora. É, imagina tua namorada lavando tua bunda, mano. Sugiro que me mande uma mina passa a mão assim no R$0,66. Fala, gordão, qual a dica da madrugada para chegar numa mulher? Hoje descobri que uma amiga minha está namorando o melhor amigo do ex. Mando ela merda. Manda. Imagina, tua bunda toda ensaboada, ela mete a mão assim, ó. Mandou R$2. Vê aquele sabão marrom? Não foi pra São Paulo pelo patrocínio dos sucos de bosta. Que isso? Atenção. Quem digitar no chat agora eu quero suco de bosta, o Luan vai mandar de graça um copo de suco de sabor bosta pra vocês. Digitem aí. Eu tava falando aqui, Tigris, que eu acho estranho o casal que toma banho junto. R$2. Luan, por favor, jogue Transformers The Game de PS2 dublando ele. Meu sonho, por favor. Meu aniversário tá chegando, eu nunca te pedi nada até agora. Ou tipo assim, casal que tipo caga um do lado do outro, tá ligado? Gordo Transão mandou R$2,01. Valeu, gordo. Caralho, finalmente esse obeso vai estourar uma bucetinha. Tá que me batendo punheta pra não ter perigo de broxar na hora. Fala aí, quilos mortais. Quem é corajosa? Quem é essa que não se ama? Que isso, cara? Eu acho tipo, cada um tem a sua privacidade. Eu sou assim também, porra. Eu não conseguiria cagar com a mina no meu... Ou, tipo assim, ver a mina cagando. Caralho, imagina, mano. Porque, tipo assim, homem é feio, homem é todo fodido. Agora, mulher é isso aqui, ó. Mulher, tipo, linda, é bonita, é atraente. Imagina a Fiora cagando aqui, cara. Ela assim, porra, de quatro, fala assim, caralho, que delícia. Aí vem um bagulho preto saindo do cu dela, assim, cu dela cheio de merda. Porra, não dá não, chat. Ainda não rola, não. Não dá não, mano. Tô errado, gente? Porra, é normal. Ah, não consigo, não. Rafa mandou R$2. Olha o que te marquei no TikTok. Porra, nem tem o TikTok instalado, mano. Essa escova de cabelo. Pô, escova de cabelo, eu escovo minha barba. É a única coisa que tem cabelo é minha barba. Tá ligado, meu filho? É bom que tu ajuda a puxar o rabo do macaco, que isso, cara. Lembrei daquele do tarântula, o cara vai chupar o cu da velha lá, a velha caga na boca dele. Tipo assim, ela não caga de cagar, ela dá aquele peido que solta merda junto. Porra, que nojo. O velho lá. Cagando ele fazendo assim, ó. Saindo um monte de cocô. Esse da tarântula não dá, não. Que nojo. Ai, tarântula. Que isso? É bosta. Filme. Hoje. Não tá indo pro jeitinho? O jeitinho tá maneiro. O Vitinho 22 mandou R$2. Tô à base de água, negão. Salve, meu nobre. Tem algum esporte que você pensa em fazer? Boxe perde gordura rapidinho. Tem o crossfit. Porra. Pra você, TBM. Mas o crossfit é meio gay. E Jesus te ama, gordão. Cara, eu literalmente, eu sou o cara que fui sozinho pro show da Mariah Carey com uma bandana. Mariah Carey, com um copo da Mariah Carey, com gorro rosa da Mariah Carey e com uma princesa tatuada no meu braço à mostra. Eu não tô preocupado com nego achar que sou gay. Eu não me importo, na real. Sugiro que me chupe mandou R$2.
Luan, para de falar de relacionamento. Até porque você é virgem. Eu? Claro que sou. Eu nunca neguei. Vocês viram falando aqui que eu como mulheres? Meu Deus me livre, filho. Tipo assim, no final desse ano eu vou poder escolher o meu elemento. Que falaram que nos 30 você consegue escolher um dos quatro elementos se você ficar virgem até os 30. Entendeu? Você pode escolher, tipo assim, na virada do 30 pro 31, vai spawnar alguém e tu vai poder escolher o elemento. Eu escolhi gelo. Poder de gelo, poder de água, sei lá. Acho mais maneiro. Faz um react em melhores momentos, teu Croy. Ih, react o quê, tio? Tá maluco? Eu tô cheio de sono, eu vou ter que dormir daqui a pouco. Vou ter que sair de manhã pra porra do aeroporto. A Bizai Couto mandou R$2. Salve, Luan. O carinha que tava recomendando o jogo dos Transformers me fez lembrar de um jogo muito bom que joguei. O jogo do Deadpool de 2013. Tem pra PS4, Xbox e PC. Cara, eu vi o Fábio Júnior. Eu vi o Fábio Júnior jogando e eu achei esse jogo um lixo. Eu só acompanhei o Fábio Júnior por causa do Fábio Júnior, porque o jogo em si era muito ruim, mano. Deus me livre. Maranhão São Luís mandou R$2. Salve, gordão. Vai jogar qual jogo nessa live? Como bosta. Como bosta. Como bosta. Eu já vou dormir, meu nobre. Como bosta. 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 Esperando só da meia-noite, meu nobre, pra meter o pé. Cachorro de terno mandou R$5. O meu nobre hoje é meu aniversário. Manda salve, seu primata. Valeu, cachorro de terno. Tamo junto. Você deve se matar agora. Não fala o nome dele? Ah, eu posso falar o nome dele. R$6.66. Fábio Júnior, Fábio Júnior, Fábio Júnior, Fábio Júnior, Fábio Júnior, Fábio Júnior. Fábio Júnior, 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 Fábio Júnior. Fábio Júnior, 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 Sexo com animais. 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 Meu nobre, eu vou. Eu vou indo nessa, galera, que eu tô muito cansado. Eu tô indo nessa, galera, novamente. Obrigado aí pela moral. Tô em São Paulo e graças a vocês. Vocês são muito pico. Por mais que eu esteja em um hotel 5 estrelas e vocês aí nesse galinheiro que vocês chamam de casa, eu não estaria aqui sem vocês, meu nome. Então muito obrigado aí. Valeu. Vou no próximo. Você não tem que se matar agora. Não se mate, por favor. Você não tem que se matar agora. Não se mate. Viva. Se por favor, viva. Não mate. Vive. Vive como vários homens. Quase Mortogames mandou R$7.77. Tamo junto, quase morto. Meu nobre, deixa eu ver se dá pra gankar alguém. Things are the time of my life.
Anything you stay to judge is a right. Oh, God, you do something to judge my life. Porra, galera, nossa, eu tava mexendo aqui no bagulho do, o bagulho do notebook desde que eu comecei a live. Eu esqueci que eu trouxe o, a porra do mouse. Tô me fudendo aqui pra, tô mexendo essa merda. E a ex do Toninho? A ex do Toninho tem live? Vamos gankar ela, chat. Vamos gankar ela. Os homens mais influentes. Pede pra ela. Pede pra ela devolver o Play 5 do Toninho. Fala, devolve o Play 5 do Toninho aí, mano. Acho que eu acho, né? A mina largou o cara, levou o Play 5. Deixou o moleque fudido, né? Fala lá, rapaziada, devolve o Play 5 do menor, devolve o Play 5 do Toninho. Valeu, meu nome! Muito obrigado, rapaziada, vocês são pica! Valeu, meu nome. Querido, valeu, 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 você assim, que precisa saber. Muito obrigadinho. População, que ficavam perplexos ao verem supercarros. Valeu, meu nome. Limousines cheias de... O Luan veio na minha live de novo.